Ah, não vou nem fazer a intro de novo, não. Se deu certo, deu certo. E seja o que, né? Deu certo? Deu certo, deu certo. Cara, eu não sei que raios, eu juro pra vocês. Eu passei ontem o dia inteiro nesse microfone pra descobrir a treta que tava dando lá do negócio do hub USB. Não é possível, cara. Não é possível. É inacreditável. Eu abri a live, tava tudo testado, tudo funcionando. A gente trocou até as tomadas de lugar. Trocamos aquecedor de lugar que tava. Podia estar dando influência eletromagnética no microfone. É, troquei os hubs, troquei as portas, troquei tudo de lugar, cara. Criptomoeda, Passei Bitcoin, simplesmente o que dia é isso? nesse microfone. Criptomoeda. E aí eu abro a live e não tá funcionando. Caramba, cara, até o aquecedor tava fazendo o mic parar. Pra vocês terem ideia. Por interferência. Algo deu de muito ruim. Bom, vamos lá. Não parando durante a live, né? Trocou o Windows? Não, cara, eu só não troquei o Windows. Mas atualizei a desgraça do Windows. É, tem que desligar a mineradora de Doge, né? É, pois é, tem que desligar a mineradora de Doge, essa desgraça. Vai ver que é isso, né? A mineradora de Shiba. Eu tenho uma mineradora de Shiba aqui. É isso. Aí tirou do mudo e voltou a funcionar. Pior que não é, cara. Eu testo. Aqui eu tenho um checklist. E no checklist eu tenho testar o microfone. Tenho teste de microfone. Porque eu tenho teste de microfone para ver se a música tá baixando. Quando eu paro de falar, né? E depois ela volta, ó. Eu começo a falar, ela dá aquela baixadinha, tal, né? E, cara, que desgraça. Que desgraça. Desculpa, galera. Eu peço mil desculpas. Ontem eu não consegui subir a live por causa do microfone, que ontem tava impossível. O microfone tava parando o tempo todo. O tempo todo. Ele estava simplesmente parando. Então, assim, vamos ver se a live rola, né? Se jogar tudo isso fora e viver no mato, cara. Que é isso? Não dá. Putz, que raiva. E espero que não pare. Tá? Ontem tava parando. Ontem o microfone não parou. Não, aliás, não ficou funcionando, né? Não parou funcionando. Se começar a parar, eu vou ter que interromper a live. Eu peço mil desculpas, mas vamos ver até onde dá. Porque tava tudo, cara. Ah. Mas beleza, desculpa galera, desculpa mesmo. Problemas técnicos aí, eu não sei o que tá acontecendo com esse microfone. Cara, não é cabo, não é nada, cara. Tá? E ontem eu deixei tudo rodando, ficou funcionando suave. Eu só parei de mexer quando ficou funcionando suave. Live por mímica? É, eu vou aprender Libras. Aí a gente faz a live por Libras, né? Já tem o Closed Caption. Né, porque eu tô falando, tem o Closed Caption. Aí, se você apertar o CC, vai aparecer o Closed Caption. Nenhuma outra live tem Closed Caption, hein? Pra pessoas que tenham qualquer deficiência auditiva, ela pode acompanhar a live através do Closed Caption. E agora também tem tradução simultânea. Então, tem o Closed Caption aí embaixo. Se apertar CC, começa a aparecer o texto em português. Em tempo real, mais importante, né? Closed caption em tempo real. E também tem tradução em inglês. Aí vamos aprender Libras. Nossa, que vergonha, Fábio. Eu roldo Shiba em Libras. É difícil, difícil. Bom, vamos lá então, né? Bom dia, galera. Bom dia, meus caros crypto lovers, meus caros cripto entusiastas. Meus caríssimos falseteiros, né? Eu não vou incluir Shibeiro aí no meio, não vou. Né? E mineradores de plantão, mineradores de bloquito, membros do bloco. Membros do bloco, bom dia a todos. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 159, neste dia 19 de janeiro de 2022. Bom dia, galera. Bem-vindos. Bom, já começou dando tudo errado de novo, né? Não sei por que raios, eu vou, sei lá. Vamos lá. Chegando a 300 inscritos, 300 inscritos, sai a sétima hardware wallet do nosso programa. Será uma Ledger Nano X.
né, que aceita aí centenas de criptomoedas, e além de tudo ele é Bluetooth para você conectar no seu celular, para você conectar diretamente no seu celular. Então você pode se inscrever no nosso canal utilizando o seu Amazon Prime, que te dá direito aí na Amazon a milhões de livros, músicas, filmes, séries, frete grátis, descontos. Oi, isso é caro? Te custa apenas R$9,90 por mês e a Amazon te dá tudo isso. Ah, mas e o canal? Cara, você pode se inscrever gratuitamente aqui no canal, utilizando seu Amazon Prime, que custa só R$9,90. E os primeiros 30 dias são de graça no Brasil, né? Primeiros 30 dias de graça no Brasil. Você pode se inscrever gratuitamente aqui no canal, fidelizando o Morning Crypto, ajudando a gente a construir mais conteúdo bacana para vocês. E também participar aí da nossa DAO, participar dos sorteios, do sorteio dessa Ledger Nano X, tá? Então você vai poder pegar o seu ticket pro sorteio aí pra Nano X. Então logo atingamos a nossa meta de 300 inscritos. Né? Bom dia, Café com Banana. Bom dia, Kim. Bom dia. Ah, então vamos lá pro momento Paga Marreco de hoje. Olha só, bom, já deixando claro, estamos com o sorteio de Satoshis aberto hoje já, hein? 2.159 Satoshis, mais duas vezes essa quantidade em bloquitos. Para você poder utilizar aqui mandando mensagens, poder participar dos sorteios, poder pegar mais tickets para os sorteios, né? Poder usar seus bloquitos aqui na live, pegar os drops de NFT. E por falar em NFT, ainda não tá resolvida aquela história do drop que eu tô pra fazer aí do começo do ano. Até hoje, o suporte da... Aliás, até hoje, né? O suporte da OpenSea me respondeu ontem. Vocês lembram que eu abri isso no começo do mês? Me respondeu ontem dizendo: ah, eu tenho que escalar isso aqui pro segundo nível. O primeiro nível não pode te ajudar, porque é erro. Cara, me responderam ontem. E aí escalaram aí pro segundo nível de suporte técnico da OpenSea. E sabe-se lá quando vão me responder. Eu não consigo. Tentei de novo. 20 dias pra escalar o ticket. E agora os caras... Porque assim, eu não consigo, cara. Eu não posso fazer a distribuição do NFT enquanto eu não conseguir congelar os metadados. Né? Quer dizer, poder eu posso fazer a distribuição sem congelar os metadados, mas aí, né? Pô, F, agora que aprendi, os caras mudaram lá, não deixa mais congelar o metadado depois que você distribui. O que é uma baita de uma mancada, né? Deveria poder, de alguma novidade eles... na ilha aqui na Bahia? Cryptoland. Zero novidades da ilha na Bahia. Zero novidades. Tem novidades aí de uma ilha... É no Sudeste Asiático. Como que é o nome? Eu esqueci o nome. Os caras estão fazendo uma ilha Bitcoin lá. Que você compra lotes por Bitcoin. E toda a economia vai ser criptoeconomia e tal. Vanuatu. Procura aí. Crypto Island. Chama Satoshi Island. Satoshi Island. Em Vanuatu. Procura no Google aí. Essa aí já tá andando. Baita projeto dos caras. Inclusive, os lotes vão ser em NFT, em Vanuatu. Agora, essa da Bahia aí, tô sem contato com o cara lá. É, e aí, pra ser sincero também, pra ser bem sincero, eu não fui atrás. Eu, né, também, por quê? Os caras estão querendo toda a minha consultoria, apoio, conexão com a galera no Brasil, tudo. E, assim... O meu trabalho como Ed Ong, eu acho que já tá sendo, né, tá sendo bem feito. Acima disso é exploração, não é? Tipo, vamos fazer uma parceria aí, você faz tudo e a gente fica com o dinheiro? Essa parceria, cara, eu tô cansado desse tipo de parceria. Esse tipo de parceria pra mim não tá rolando mais, não. Foram muitos anos desse tipo de parceria. Cara, faz tudo. É que nem o cara que chega. Não, então... Vamos ser sócio nesse projeto? O projeto aí vai ser animal. Você projeta, desenvolve, bota no ar e a gente divide o lucro.
Cara, essa é clássica, né? Essa é clássica no mundo das startups aí. Nada de lote, Tilin, nada de lote. Os caras querem que eu faça apoio para conversar com o governo brasileiro, para trazer parceiros, para encontrar os bitcoiners que vão comprar os lotes, para divulgar e essa parceria. Essa parceria. Aí eles dizem que vão construir e que é tudo deles. Pô, cara. É fácil, né? É fácil. E aí eu não fui mais atrás também, né? Fui mais atrás também. Tem um monte, cara. Eu recebo muita proposta de parceria assim. Ah, você divulga, você faz, você... Né? E o lucro é meu. Mas se não é nem eu divido o lucro. Né? Não tem nem essa. Aí não fica difícil, né? Aí não fica tão legal. A quem se te oferecerem Shiba ao invés de dinheiro, você aceitaria, né, Dios? Não. Essa é minha resposta, Kim. Tá banido. Tá banida mais uma vez. A Kim tá colecionando banido. Eu vou fazer troféu, tá banido. Assim que o OpenSea voltar a funcionar, eu vou fazer o troféu, tá banido. Vai ganhar. Vai ter gente que vai ganhar. Troféu tá banido. Aí eu vou distribuir especialmente pras pérolas do canal. Pra ter umas pessoas iluminadas aí. Né? É pessoas iluminadas. Só que é lâmpada de 40 watts. Entenda como você quiser. Pois é, né? Bom, vamos lá pro Paga Marreco. Já passei muito nervoso aqui já. E não vem com Shiba, não, que vai ser ban mesmo. Tá? Vai ser ban mesmo. Então, pro Paga Marreco de hoje, a gente tá aí, ó, com... A gente ficou de olhar a variação da Harmony. Né? Ó, nem abri aqui. Deixa eu abrir Coin Market Cap. Vamos olhar como que tá a Harmony. Nem esqueci de abrir. Harmony One, né? A gente ficou de olhar, aí depois que a Harmony apresentou aí novidades, a gente ficou de olhar a variação da Harmony. Então foram 4.775 bloquitos, 18 participantes, 44% apostou que estaria positiva na próxima live, no caso hoje, eu parei de botar data, né? E 56% apostou que estaria negativa. E aí, galera? E aí? O dedo do ban chega a tremer, né? O dedo do ban chega a tremer. Eu só não... Só... Tem piada que não pode fazer aqui na live, que ela não cabe, né? Por exemplo, no Valorant agora, no Valorant, aquele jogo que vocês sabem que eu sou apaixonado e que eu jogo muito bem, né? Eu e minha parceira aqui da produção, a gente joga um Valorant de vez em quando pra desestressar, porque assim, dá headshot e desestressa. Da headshot desestressa. E como não dá pra jogar paintball e tal, a gente vai no headshot virtual, né? A gente vai no headshot virtual. Agora inseriram no Valorant uma nova agente. E essa agente, ela mata os outros dando dedada. Pois é. Por mais bizarro que isso possa parecer... é a real, tá? Ela mata os outros dando dedada, né? Então, cara, é bizarro. Então, quando a Miriam colocou ali, ó, o dedo do ban chega a tremer, eu já penso assim, falar começar a dar dedada na galera do chat vai ficar meio bizarro, né? Pô, 8 horas da manhã levando dedada. É bizarro, cara. Não sei, né? Não sei, mas tudo bem. Tudo bem, né? Vai se virar moda. Vai começar a ter dedada. É, a gente resolve as tretas dentro do server. Treta se resolve dentro do server. Eu acho que é isso. Vamos resolver isso no Valorant. Pois é. Acho que deveria ter o computador é de Oz. Falou que vai ter ban X vezes na live. É dedada, né? Então, já viu, né?
Eu cheguei atrasado, tá rolando dedada, pois. Pois é, por isso que, né, se pega a conversa no meio ainda, meu Deus do céu, o que que acontece, né? Cara, já até chorei aqui, né, pega a conversa pela metade, aí já fica estranho, mas pois é, vai ter dedada no Morning Crypto, vacilou, vai ter dedada, vai ser essa, né? Ai, meu Deus. Ai, vamos lá, vamos voltar pro Paga Marreco. Paga Marreco sem dedada, né? Ah, até perdi o fôlego. Então, galera, vamos ver em que pé que ficou. É, vou criar o exclamação dedada, né? Começou a zoar, vai tomar dedada. Tome dedada. Pois é, né? Vai, produção aí tá louca pra dar dedada nos outros. Meu Deus, que medo, cara. Nossa, me complica essa parada aí, viu? Sem ideia, produção. Sem ideia. Tá muito cedo pra esse tipo de assunto aqui na live. Então, que rufe os tambores. Sem dedada, que rufe os tambores. Negativo, meus amigos. Do jeito que subiu, desceu. Nossa, passei mal aqui também, pá. Caraca, que ideia idiota. O cérebro. Mesmo jeito que a Harmony subiu, a Harmony desceu, cara. Menos quanto? 8,27%. Menos 8,27%. Então, ó, galera que apostou em negativo se deu bem. A galera que apostou em positivo, só tem uma coisa a lhe dizer, meu amigo. Paga Marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago, tá? Então, os bloquitos aí pra galera do negativo. E apostou bem, né? Apostou bem, deu negativo, foi bem. O Pudo daqui a pouco tá pegando o corte da live. Ai, meu Deus, tem até medo. O dia que surgiu uma peça dessas aí, começar a cortar a live, eu tô lascado, né? É... Vai ter cortes. Assim, teremos cortes da live. Isso é um fato, teremos cortes da live. É... Quando, eu não sei ainda, mas teremos, né? Uma hora a gente vai chegar lá. Tá pago então, galera. Vamos lá pra pauta de hoje. Vamos falar aí governos, reguladores, tem coisas aí acontecendo, né, Brasil. Vamos falar aí de notícias de mercado, tem bastante coisa de mercado, é interessante. Vamos falar de Lightning Network. Vamos falar de scam em NFT, como identificá-los, os tipos de scam que estão acontecendo no universo dos NFTs. E como identificá-los. Mais importante, né? Bem-vindo, Smart Pips! Bem-vindo! Bom dia, meu caro. RDRGBTC Rodley. Não, é RD... Ah, deve ser Rodrigo BTC... Holder, bem-vindo, meu caro. Obrigado pelo follow. Raining, valeu pelo follow. Wesley Mesquita, Fael Pereta, obrigado pelo follow também. Galera que tá chegando aí, né, pra variar, tivemos já problemas com áudio hoje, mas foram resolvidos ao vivo. Cara, tá bizarro. De verdade, tá bizarro. E eu achei que era um negócio só de energia e agora eu tô preocupado de verdade. Na boa, porque ontem eu só parei de mexer nesse negócio quando ele parou de dar tilt. Bom dia, meu caro. Acabei nem dando bom dia pra galera do chat aí, que eu acabei ficando pá, né? Putz, desculpa aí, galera. Mas, ó, eu voltei o chat até aqui em cima. Quem que eu tô vendo aqui no chat? Bom, Fábio Oliva já se pronunciou. Rodrigo RCM já se pronunciou. Andrew já está por aí. Chilin! Bom dia, Miojo. Quem mais? O Elber, bom dia. O Rodrigo BTC Rodlick. Ah, foi, falou Libras é segunda língua oficial. Segunda língua oficial do Brasil. Pois é. Tiago BTT! Obrigado pelo drop de gift, subgifts. Aí foram 10 subgifts pra galera do chat. Ricardo B. Chaves, Tilin, Pagarov, Giovanil. Giovanni LR, Kant, Royal,
Clunk, Felipe Bortolon, Flávio Paranaíba e Mamba Trade. Vocês foram agraciados com subs de presente aí no Morning Crypto pelo Thiago BTT. Agradece o Thiago BTT, galera. E saibam que vocês estarão com a sub ativa. Vocês poderão pegar seus tickets para o sorteio da Ledger NX e participar também da DAO, né? Nossa, Fábio, obrigado pelo subgift também. O Fábio acabou de dropar 10 subgifts pra galera do chat. Quem que levou? SV Simba, Rick Mank, Red TF Manual, Red, né? Red, ah, sei lá. R Koshiba, Ivory, SNNKZ, Pelicano, Brogadef, boa, hein? Mozartianer e Show do Noia. Obrigado galera por estarem aí assistindo o Morning Crypto. Obrigado Fábio por dropar os subgifts. Galera, agradece o Fábio aí. E vocês também vão poder participar do sorteio da Ledger Nano X. Então logo atingamos aí nossa meta de 300 subs. Estamos a caminho. Então tava dando um alô pra galera que tá no chat. Guilherme Jal, Danilo Sustentável, Akin, que já chegou, né? É, Miojo, BTT, Cássio Marcon. Quem mais tá por aí? Tô passando aqui. F. Gabrielas, bom dia, bem-vinda. Afonso Neto. Quem mais? Interjector. Interjector até mandou uma pergunta ali, ó. Me desculpa a ignorância, mas eu posso armazenar só 100 moedas na Ledger Nano X? Você pode armazenar até 100 moedas ao mesmo tempo. Mas diferentes moedas, aí você tá na casa, acho que, da milhar, né? Do milhar. São centenas. São 100 moedas ao mesmo tempo. Ah, mas então como que eu faço? A Ledger Nano X, assim como a Nano S, que tem uma, é mais limitada, ela manipula aquela wallet através de um appzinho que você instala nela. Então você abre o appzinho. E aí, como que funciona? Esse app você pode instalar ou desinstalar. Então vamos supor que é uma moeda que você quer ser holder só durante muito tempo. Você pode instalar o app, bota ela na wallet e tal, e depois você desinstala. Não significa que você perde a moeda, porque quem manda são aquelas palavras que você guardou. Que você guardou assim que você instalou, que você usou a Ledger pela primeira vez, ela te deu as palavrinhas, você guardou essas palavras. São elas que mandam. Então você pode ter, ao mesmo tempo, até 100 apps rodando na Ledger Nano X. E na Ledger Nano S são menos. Eu não lembro quantos, mas são bem menos. Se você precisar de mais espaço, você pode desinstalar o app de uma shitcoin qualquer e coloca outro. Tá? Ah, mas aí tinha fundos. Não tem problema, você pode instalar o app. Ele só não vai se comunicar com aquela wallet, né? E aí você coloca outra, recebe e tal. Depois você pode desinstalar e instalar que o seu fundo volta. Então são 100 moedas simultâneas. Agora, quantas você pode ter? Aí você pode ter uma porrada. Quer deixar um salve aí, Pandinha Juliana. Juliana Pandinha, bem-vinda, salve. JP260608, salve, meu caro. Vedjampier, obrigado pelos 4 meses. Obrigado pelos 4 meses de Prime, tamo junto. E valeu pelos bits, Fábio. Valeu pelos bits. Tá. Deixa eu chegar até o fim do chat aqui agora. Quem mais? Andrew mandou mensagem. Deixa eu ver se eu acho alguém diferente aqui, rapidão. Eu tô ligado que o chat tá correndo. Takushi, bom dia, Takushi. Cássio Marcon, se eu não dei bom dia, bom dia. Paulo Varasquim, bom dia. Smart Pips tá por aí. Aí começou Alan Barré, bom dia. Quem mais? E acho que é Napo, bom dia. Acho que foi o último aqui que eu vi. Túlio, bom dia também. E PVA e PTU levaram minha grana dos subs desse mês. Eu imagino, Túlio. Obrigado aí no mês passado, cara. Obrigado mesmo. Né? Dom Diego também já tá por aí. E Thiago Padovan, bom dia. Cheguei no final aqui da lista. Sigamos adiante. Brasil tem mais um ETF
Tem mais um ETF lançado pela Hashdex, aprovado na B3, aí aprovado pelo regulador e listado na B3. Esse ETF, dizem eles, seria o primeiro ETF de DeFi. E é o sexto ETF cripto lançado aí no Brasil pela Hashdex, tá? Esse ETF, ele tá indexando diversos tokens de DeFi. Entre eles, são 12 no total, tá? São 12. Ethereum, Uniswap, AMP, Curve, Aave, Maker, Polygon, Chainlink, The Graph, Compound, Synthetics e Yearn Finance. São 12? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então tá certo, tá? Então fiquem de olho aí. Estamos no level 5, 93% aí, galera. Tamo quase, hein? Tamo quase. Sexto ETF na B3, o quarto da Hashdex. Bacana. Sexto ETF na B3, quarto da Hashdex. Ah, então são quatro deles, né? Bacana. Ah, quem ajuda aí mandando bit, ajuda dando sub, gift pra galera, ajuda aí mandando áudio, mandando gif, áudio, gif de áudio, não tem gif de áudio, né? Que viagem, que patetada. Mandando sound alerts aí, tudo isso manda bit, ajuda aí com o Hype Train, né? Estamos aí, temos 1 minuto e 45 pra fechar esse Hype Train hoje, ajuda a manter esse trem ativo aí, galera. Bora aí, Hype Train. Estamos aí. E hoje, obrigado, Matheus 100. Obrigado, hoje. Isso. Um gift aí pro Jota. Geek News, J79. J79. J79, agradece o Miojo aí. Completamos, obrigado, Miojo. Obrigado aí, completamos o Hype Train. Aí estamos a 110%. Toda ajuda é muito bem-vinda. Obrigadão. Valeu, Kim. Valeu pelo Chaves. Tamo junto. Então, olha lá. Mais um. Então, para quem é investidor em mercados tradicionais, saiba que tem mais um ETF disponível aí, focado em DeFi. Aê! Olha lá. Olha lá, subindo o Hype Train. Temos mais 50 segundos. Agora, se você não é investidor investidor qualificado do mercado tradicional e você já é um cara do universo cripto, eu aconselharia ficar de olho, né, nos tokens que esses caras estão utilizando para indexar o ETF deles. Por que isso? Porque no mundo do nada se cria, tudo se copia, vale a pena acompanhar o que os outros estão fazendo, né? Vale a pena. Como doa bits no chat, não sei como faz no chat, porque o bit é pro streamer. Eu não sei se manda no chat para alguém, Kim, ou se é doação de bits direto aí, lá em cima, do lado superior direito, se eu não me engano, tem lá o bagulhinho dos bits lá pra mandar bits. Tá? Renato, M41 também brotou 5 subs de presente pra galera do canal. Aí o Defur, Lenda Cripto, Smart Pips, Rain e Cláudio Rádio. Cláudio Radio. Aí também são novos mineradores e membros do bloco. Obrigado, galera. Valeu pela força aí. Tá? Aí também eu vi que o Alex Nozói deu um sub de presente aqui pro TikTok. Olha lá. TikTok, tá escutando a gente aí. Obrigado pela presença aqui. Nossa, fico super honrado com a presença Alex do Dove aí. E o Dove também vai poder participar do sorteio da Ledger Nano X. Tá? Vai poder participar do sorteio da Ledger Nano X. Tá aí. Então vamos lá, galera. Notícias, fiquem de olho nesses tokens aqui. São 12 tokens. Para quem é investidor cripto e curte investir em tokens alternativos que não só o Bitcoin, fica de olho aí, tá? São tokens que aparentemente estão fazendo muito bem, estão indo bem no mercado, né? Porque como que você normalmente mede? Você vê pelo grau de popularidade dos caras, volume e tal. Se você bater qualquer um deles aí no CoinMarketCap, você vai ver que eles estão bem posicionados. Então significa que há chance, não que não exista,
Mas há a chance desses caras darem um rug pull ou escamarem o mercado aí de graça, não vai. Eu não posso falar se não vai acontecer, eu não sei, não tenho bola de cristal. Mas a chance é muito menor com esses caras aí. Nessa e outra, muito provavelmente, o pessoal da Hashdex fez um bom estudo sobre esses caras. Os tokens, Michael, vou listar aqui, ó. Vou falar de... aqui, ó. É, Ethereum, Uniswap, AMP, Curve. Aí os outros. Aave, Maker, Polygon, Chainlink, The Graph. Pra ser sincero, eu nunca tinha ouvido falar no The Graph. Ou se eu já escutei, eu tô por fora do que ele tá fazendo. Passou batido. Não lembro do que faz o The Graph. Compound, Synthetics e Yearn. Yearn Finance. Esses são os 12 tokens que estão sendo indexados pelo ETF da Hashdex. Ah, então vale a pena dar uma estudadinha aí no que esses tokens estão fazendo. E, né, pra quem curte brincar no cassinão aí. Tá? O Dove não pode ganhar, a Ledger é minha. É, tem que ganhar, Ledger, tem que ganhar aí, né, Tim? Tem que ganhar aí, né? Minha, nossa, Welber. Obrigado, cara. Nossa, que da hora. Aê, obrigado, Welber. Foram 20 subdígitos que o Welber dropou no chat nesse momento, galera. Demos uma acelerada aí, ó. Estamos com a meta, batemos 150% da meta. Não, é 150%. Batemos 54% da meta. 161 subs de 300. Deixa eu dar um shout aqui pra galera, ó. Mazalai, Gabriel Fernandes, Thiago Dias, Christian Turola, Fairstyle, Senum, Grovski, Diego Dias, Odum, Alemat 80, Danik Fer, Rafael Vendite, Ideia Zero, Gui Bigolin, Dani Sembranelli, ET Bilu. O ET Bilu tá por aí, galera. ET Bilu, Johnson, RSRS, Dani Boy, Uiui e Alk G66. Lembrando que além de poder participar do sorteio, poder se inscrever na DAO, essa galera que ganhou o subgift não toma ED. Não toma ED, né? Essa galera aí não toma ED enquanto tiver com a sub ativa. Então, agradece o Welber aí, que na pior das hipóteses, se você acha, nossa, que saco Morning Crypto, você não vai tomar ED, né? Você não vai tomar ED. Não, eu Slapeles, mais pro fim, tá muito cedo pra galopira. Não, para, não começa com essa onda, não. Não, só tem... Não, tá muito cedo. Tá muito cedo pro galopira. Tá louco. Mas vamos, né? Né, vamos, a gente vai deixar mais pra frente lá. Chuva de trololó. Não tomar, não ser bloqueado logo cedo, né? Logo de cara. Deixa, né, pro YouTube aí depois taxar o vídeo mais pro final. Friga lupira. Não, tá muito cedo. Muito. Mas obrigado, galera. Chuva de trololó. Geórgia. Cara, o nosso universo cripto, ele é muito bizarro. Ele é muito bizarro. Na Geórgia... A Geórgia é um país que fica muito próximo aqui nas terras russas, né? Muito próximo aqui nas terras russas. Tanto é que o artigo original na Sputnik em russo... Eu sei que vocês entendem muito de russo, então por isso eu posso mostrar o conteúdo do site aqui numa boa, sem medo de ser feliz. O que acontece? Na Geórgia, a galera passa por umas crises lá econômicas e tal, né? A Geórgia não tem uma situação econômica muito, muito legal. E aí... Pô, assunto é sério, tá? Assunto é sério, sem medo. Paulo Varasquim, obrigado pelos 5 subs de presente. Olha, também o Paulo Varasquim dropou 5 subgifts aí pra galera. James Peter, Ayrton Moreira, Guedes, Eliseu e Overlord. Obrigado, Paulo Varasquim. Já estamos aí com 166 subs da nossa meta de 300. Obrigado, né? Então, por conta da crise econômica na Geórgia, crise econômica, política. A Geórgia tem várias questõezinhas lá, né?
A galera começou a encontrar sua independência financeira através do quê? Através da mineração de Bitcoin. A galera começou a rodar os mineradores nas suas casas, né? Então, como é uma região aqui fria, além de ajudar no aquecimento das residências, as pessoas começaram a minerar para ver se ajudava na sua independência. Cidadãos comuns fazendo mineração de criptomoedas. Legal, né? A gente sabe que isso é legal. Mas a Geórgia, por diversos problemas, passa aí por apagões na energia elétrica. E aí, por causa desses apagões na energia elétrica, o governo começou a meio que ir atrás dessa galera. E os próprios cidadãos da Geórgia começaram a culpar os vizinhos que mineravam criptomoedas pela escassez de energia no país. Não é por causa da falta de chuva. Não é por causa da falta de chuva. Não é por causa da seca. Não é por causa da crise hídrica. Foi por causa do Bitcoin, né? Da mineração de Bitcoin. Então eles começaram a culpar os vizinhos e criar um sentimento contrário. Por quê? Porque a mídia, ela encontrou uma maneira de criar raiva. Outro meio de criar raiva pelo Bitcoin foi através da mineração, né? Então elas culpam o Bitcoin por danos ao meio ambiente. A gente vem acompanhando essa narrativa aqui por bastante tempo. Narrativa que a gente já desconstruiu e já desmentiu por inúmeras vezes. Sei lá quantas vezes a gente já mostrou papers, dados reais sobre a mineração do Bitcoin e os benefícios que a mineração Proof of Work traz, né? Mas o que o governo quer, como a Miriam colocou ali no chat, né? Que o Bitcoin seja visto como vilão. Então, qual a maneira que eles estão impulsionando? Dano ao meio ambiente. E a mídia propaga essas coisas por, né, por desinformação ou maldade. E aí, o que aconteceu na Geórgia? Vocês acham que parou por aí? Não, galera. A Geórgia, ela tem assim como o Brasil também, tem um lado religioso muito forte. Muito forte. E, creiam vocês, o povo da Geórgia foi levado à igreja para prometer a Deus que eles não fariam mineração de criptomoedas, Bitcoin, porque isso estaria contribuindo com as quedas de energia, escassez de energia na Geórgia, galera. E é fez a galera tá prometendo na igreja, perante o altar, aos deuses, sejam lá quais, eu não sei qual exatamente, pode ser um ou mais de um, não sei qual deus que eles adoram lá na Geórgia, porque você sabe, né? Deus não pode, pra sua religião, você tem o seu deus da sua religião, mas existem muitas religiões, muitas vezes com deuses diferentes. E aí, cara, aí você acha, porra, mas tá tudo, aí saiu na Sputnik, tá tudo em russo. Vamos checar aqui com o oráculo das traduções. Moradores da região montanhosa de Svanet, de acordo com uma velha tradição, juraram ao ícone divino que desligariam a mineração de criptomoedas que operava na região. Isso foi acompanhado por uma TV local, TV Rustavi, e teve uma cerimônia que aconteceu na igreja de São Jorge. Lá, então é de São Jorge. Né? De acordo com as tradições das montanhas, quem viola o juramento ao ícone desonra a si mesmo, desonra as almas e a memória dos seus ancestrais. Cara, houve, né, fechamento aí de fazendas de mineração para restaurar o fornecimento normal de eletricidade na cidade. Então eles puseram aí realmente o grande culpado, a mineração de criptomoedas, Bitcoin principalmente.
E eles acusaram as autoridades locais serem nativas, patrocinarem mineração e tal. Cara, onde... É muito estranho, né? Onde falta informação, parece que o... Um lado obscuro das pessoas aparece, assim, né? É bizarro, né? Então, os caras realmente puseram culpa aí nos mineradores. Isso é graças à difusão de informações falsas, à desinformação, né? Desinformação em relação à mineração de Bitcoin. E consome? Consome. É bom para o Bitcoin? É bom para a economia local? Com certeza, senão a galera não estaria minerando. Mas dependendo do marketing que é feito... Do marketing que é feito, e a gente sabe que esse marketing está sendo incentivado pelos governos e propagado pela mídia, a galera compra narrativa, né? Compra narrativa. Então, é dose. Mas essa é real, galera. Isso aqui, de acordo com a TV local, é a galera aí. Eu vou pôr o link para vocês. Tá na tela, tem o tweet. Link na tela, e tá aí pra vocês verem que não é meme, e tem um link aqui que eles botaram, cara, isso aqui é um grupo no Telegram, Sputnik Georgia, céu no Telegram, eu achei que era Twitch, não é, cara, é t.me, é Telegram, a que ponto chegamos? Olha o Interjector! Putz, agora que eu tava com um projeto no metaverso de vender terreno no céu. Ué, no metaverso você pode criar o céu que você quiser, né? Diga-se a galera do, né, que joga aí alguns joguinhos de criação de mundos alternativos. A lá Minecraft. Vai bombar, principalmente se for terreno ungido. Se você conseguir achar um pastor pra ungir o terreno no metaverso, meu amigo, tu ficou milionário. Tu ficou milionário. E olha que é rápido, hein? Não é tão difícil. Os caras vendem pedra da lua, com terreno, vende suor de Cristo, né? Ungido aí. Se tu criar aí... não precisa nem ser num metaverso tão conhecido, não, cara. Se falar que o terreno é no Minecraft e ele for ungido, cara, se achar um pastor pra ungir, tu fica milionário. Veja bem. Eu não tô mexendo com a religião da galera. Você pode acreditar no que você bem entender. Você tem direito. A fé é uma coisa intrínseca do ser humano, né? O ser humano é movido pela fé em algo ou algo superior. Você pode ter a fé que você bem entender. Zero problema. Eu tenho problema com as igrejas. Não é com a religião, né? Não é com a religião. Eu tenho uma séria questãozinha aí não resolvida com as igrejas que abusam da fé da população para fazer dinheiro para si própria. E os benefícios que eles trazem de volta para a comunidade não são equivalentes à quantidade de dinheiro que eles acumulam dos fiéis. Esse é o meu problema. Religião, cara, você pode ter a fé que você bem entender, né? Até porque nas religiões hindus... Cara, tem Deus suficiente aí pra todo mundo, cara. Tem Deus suficiente pra você acreditar no que você quiser, né? Haja Deus aí pra galera acreditar, né? Até é engraçado porque houve uma passagem na minha vida que eu acabei parando aí no monastério. Uma passagem, não vou dar... fui parar no monastério. E era um monastério budista. Eu não sou budista, tá? Mas fui passar um tempo aí, entender um pouquinho mais. Quase virei monge, mas não virei. Num monastério budista. E é muito engraçado, porque dentro das religiões hindus... elas aceitam, por exemplo, o cristianismo. Numa boa. Como um dos avatares que passou pela Terra...
trazendo conhecimento, guiando aí comunidades, criando suas comunidades de devotos e tal, em prol de um bem comum, né? É um conjunto de valores e tal. Então eles, inclusive dentro do budismo, reconhecem o profeta Maomé como um dos avatares que passou pela Terra, reconhecem Jesus como um dos avatares que passou pela Terra, reconhecem, e de boas, né? Porque os fundamentos que eles passam para a população são praticamente os mesmos, são muito parecidos, né? Obviamente, você tem datas e locais onde o momento político, socioeconômico de cada região diferia, mas eram regiões que precisavam muito de uma palavra de conforto e bons valores sendo passados adiante, cada um no seu momento. Diz aí no budismo que foi mais ou menos isso, acontece a cada 400 anos, né? E por uma coincidência gigante isso aconteceu. Então eles reconhecem. Agora, vai falar pra esses caras reconhecerem outros deuses, ou outros avatares, ou outras entidades aí que passaram pela Terra, né? Aí tem treta. Então eu prefiro deixar o mais aberto possível e cada um creia naquilo que lhe ajuda, né? Agora a igreja não. Agora a igreja não. A igreja, algumas, também não são todas, né? Não são todas. Aí tem algumas que têm o dom divino, trocadilhos, de conseguir grana da galera. Aí, mano, aí eu fico pá. Se quer me ver virado no Jiraya, é quando eu vejo essas coisas acontecendo, né? Ou agora, né? Aí tem que fazer... Aí desculpa a galera aí, desculpa suas crenças aí todas, mas, putz, cara, ir rezar na igreja e prometer pro são alguma coisa que não vai minerar Bitcoin, não vai minerar a criptomoeda Bitcoin pra restabelecer a energia na cidade. Pô, cara, na boa, chega um ponto que é meio que assustador, assim, de boas, né? Que olha a força aí da galera levar isso a ponto de pôr isso na igreja, né? Ah, Jack Black! Ou Jack... vou ficar só no Jack Black, tá? Ou só Jack. Cara, respeito a todos que têm sua fé em divindades e a todos que têm fé em divindade alguma. Nenhuma. Não tem problema, né? Não tem problema. Não crê em divindade? Bem, acredito na força da natureza, como os antigos faziam, os nativos mais antigos há 5, 6 mil anos atrás, acreditavam no poder do sol, no poder da lua, como que o sol influenciava o crescimento das plantações, e isso era a mágica máxima para eles. Também, cara, tem espaço para todos, inclusive para aqueles que refutam e falam, cara, esse negócio de misticismo e divindade, isso aí não tá com nada não, cara, eu acredito nas coisas que eu vejo e nas coisas que eu vivenciei, ponto final. O resto aí, mágica, eu deixo pro Oriental Magic Show, deixo aí pro David Copperfield, né, deixa para eles, na boa. Acredita em energias também, cara. O acreditar é a parte que eu pego do ter fé, né? Só simplificando, o acreditar, ter fé, acreditar em algo. Pantufas, é uma coisa que é intrínseca do ser humano, né? E cada um percebe e sente, tem o seu relacionamento com... essas energias que estão à nossa volta, cada um percebe elas de maneira diferente. Alguns para perceber vai à igreja, alguns para perceber senta, fecha os olhos, deixa sua coluna ereta e cessa as suas ondas mentais. Cada um é cada um, cara, né? Tem diversas formas aí de perceber as energias à sua volta. Cada um é cada um. Pois é. Então, assim, meme ou não, cara,
é real, tá acontecendo na Geórgia neste momento, né? Vamos lá, vamos voltar aqui para as fintechs. Cara, tem uma fintech chamada Milo ou Milo, né? Milo ou Milo. É, eles estão oferecendo aí hipotecas, não só nos Estados Unidos, mas em alguns outros países também, né? Em alguns outros países também. A fintech Milo está oferecendo hipoteca de 30 anos. E olha que interessante isso aqui. Veja você que interessante. Os caras falaram o seguinte: olha, a gente viu por aí um monte de gente vendendo seus bitcoins para comprar imóveis. Vendendo seus bitcoins para comprar imóveis. Mas não faz sentido, porque a galera não quer se desfazer do bitcoin para comprar imóvel, ainda mais vendo o seu bitcoin valorizando. E a gente vê isso direto, que é a grande questão, né? Cara, para que que eu vou comprar um imóvel com bitcoin se eu não tô precisando? Para que que eu vou investir em imóvel? Eu vou pegar o meu bitcoin, vou me desfazer dele e comprar uma casa. Se eu não vou morar nessa casa, existe uma chance do bitcoin, pelas características do bitcoin, valorizarem mais do que a casa. A gente já viu também desvaloriza tão rápido, mais rápido, né? Mas existem perfis diferentes de investidores. Então existe uma linha de investidores que acredita muito que o bitcoin pode valorizar muito mais do que ele em preço, tá? Não em valor. Em valor, o Bitcoin é muito bem fundamentado. Que o preço do Bitcoin pode subir muito mais e muito mais rapidamente do que fazer, do que vender o seu Bitcoin e pôr isso numa casa. E aí, o que que os caras estão fazendo? Entendendo que as pessoas não querem mais se desfazer dos seus Bitcoins, porque a grande maioria dos Bitcoiners, hodlers, não querem se desfazer do seu Bitcoin. Que aí, na minha visão, eu acho que as pessoas não devem se desfazer dos bitcoins, não porque o bitcoin vai valorizar muito amanhã. Eu já disse que eu não sou muito ligado nessa história do preço do bitcoin. Mas eu acho, e aí eu acredito mesmo, que o bitcoin vai ser essencial para que as pessoas exerçam suas liberdades num futuro que, aparentemente, baseado no andar da carruagem, não tá muito longe. Então, cara, se você tem Bitcoin, acumule o máximo de Bitcoins que você puder no menor tempo possível. Por quê? Eu realmente acredito que amanhã ele vai ser útil. Hoje as pessoas estão acumulando. Amanhã você vai ter uso para esse Bitcoin. Quando diversas das nossas liberdades estiverem sendo cerceadas pelo governo, como, por exemplo, nosso direito à privacidade. E muito possivelmente, nos caminhos que o Bitcoin está andando, em novas camadas, em novos layers, melhorando a velocidade das transações, melhorando a privacidade dessas transações, ele muito provavelmente vai ser uma das únicas, se não a única, maneira da gente exercer a nossa, ter a nossa autonomia, exercer a nossa soberania num mundo comprometido, onde as privacidades e as liberdades individuais são atacadas aí diariamente por governos e, fingindo serem bacanas, vêm com diversas ideias totalitárias aí. Então, um dos principais valores, eu não tô falando em preço, tô falando em valor do Bitcoin, pra mim, Eu, você pode pensar diferente. Para mim, é a possibilidade de eu ter a minha autonomia e liberdade garantida num futuro próximo, né? Então, eu acho que num futuro aí que tá para chegar, não sei se eu não vou bater se são 3 meses, 5 anos, 10 anos, 20 anos, não sei. Mas eu acho que ter um pouquinho de Bitcoin vai te trazer liberdades para certas coisas que, cara, o governo vai se esforçar para que você perca, né?
Eu acho que ela... Hoje tá, tem muita especulação? Tem especulação pra caramba, mas cara, para de olhar pro preço do Bitcoin e olha pro valor do Bitcoin. A única moeda global que existe na internet e não pode ser fraudada, não é controlada por nenhum banco central, é escassa, não tem ninguém que vai chegar imprimindo dinheiro a torto e direito aí, né? E que você pode negociar, você pode transacionar diretamente com qualquer pessoa sem pedir autorização pra fucking ninguém. Isso vai ser extremamente comprometido, tá? É a criptografia trazendo liberdade pras pessoas. Então assim, ter Bitcoin no futuro, eu acho que vai ser... Vai ser uma ferramenta pra trazer sua autonomia e liberdade. Por isso tem que ter um pouquinho. Não tô falando, cara, acumula tudo que você puder. Cara, tenha um pouquinho. Isso aí vai ser, assim, é coisa pra frente. Já estamos vendo, né? O que aconteceu ali, TBG Trade? Deixa eu ver. Ed, e quem não é organizado e não consegue ter em um wallet? O que faz? Meu amigo, como assim não consegue ter um wallet, cara? Como assim? Tipo, você baixa um aplicativo no seu celular ou no seu computador e sei lá, compra no P2P ou no Exchange, P2P melhor, e transfere pra sua wallet? Não é questão de organização. Cara, se o cara não consegue ter aí 15 minutos num dia, num mês, pra poder cuidar da sua independência e olhar pro seu futuro, aí é pior, não é só desorganização, né? Aí é desleixo, mano. Aí é desleixo. Né, poxa. Aqui no Morning Crypto, a gente tenta ensinar e mostrar como isso é fácil. Por exemplo, temos no Morning Crypto sorteios diários de satoshis de Bitcoin, né? Na casa dos milhares de satoshis. Todos os dias a gente faz, né? Qual que é o trabalho para a pessoa? Cara, você baixar um aplicativo, aí eu aconselho a Zibidi, por exemplo, baixa um aplicativo no seu celular. Aqui pode ser a Zibidi, eu tô aqui com a Blue Wallet aberta, que eu tenho um fundo na Blue Wallet e hoje eu transferi da Blue Wallet, tem 5 dólares aqui na minha Blue Wallet, né? Josei a Blue Wallet. Baixa a Zibidi, baixa a Blue Wallet e põe um pouquinho de Bitcoin lá, cara, né? Passa aí pra Lightning Network, passa da Lightning Network pra Wallet, da Wallet pra Lightning Network. Sim, não é fácil. Hoje, antigamente, há uns dias atrás, há meses atrás, anos atrás, a gente falava aí que era difícil pra maior parte das pessoas, né? Era difícil porque, cara, era bastante técnico, né? Demorou pra chegarem as wallets no celular. A gente teve muito problema pra botar essas wallets no ar, porque... Eu vou falar o app do original, mas nem o wallet é. E a Apple... dava takedown no app o tempo todo. Só porque trabalhava com criptografia do Bitcoin. Só por conta disso. De uma biblioteca que é open source. A biblioteca, embora o app não seja open source, a biblioteca é fundamental para fazer o app do Original My funcionar é. Fiz questão que fosse, né? Que gera as wallets, que manipula a chave privada, tá lá, cara, é open source, entra lá no repositório, baixa e vê como que funciona, né? Que é a biblioteca fundamental do app, embora o app não seja open source, as bibliotecas são. Dava takedown o tempo todo, e eu mandava link e falava, cara, aqui ó, open source, olha aqui ó, esse é o código da criptografia, pode verificar. E só que hoje não, cara, hoje tá liberado, qualquer um pode fazer um app, subir, né? Tomar cuidado aí só com os apps também, não baixar qualquer app, que aí pode ser um app scam, que é você tem as suas criptomoedas em sociedade com alguém, né? Em sociedade com alguém. Se o app do Original My manipulasse criptomoedas, seria 100% open source, só que não é, a gente tem algumas coisas de mercado, é uma empresa fechada, tem coisa lá que é ok,
O Mojo, né? Aquele Mojo nosso tá lá. Então por isso não é totalmente aberta. Mas se você usa um app que lida com criptomoedas, pô, preferencialmente open source, né? Cai em scam? Não, cara, eu acho que eu nunca caí em scam nenhum, não. Sabe por quê? Porque é fácil, Alan. É fácil. Eu não uso outras criptomoedas que não seja o Bitcoin. É muito raro. Se eu usar é por necessidade ou pra demonstrar. Salve bloco. Eu não faço investimento, não entro em projeto que fala, super. Isso aqui é a próxima promessa, Bitcoin Killer e tal. Então eu não entro, né? É igual eu não abro e-mail. Eu não abro mensagem nos messengers. Galera que eu não conheço, que nunca trocou mensagem comigo, eu nem abro mensagem. Eu não falo com a galera, mal respondo e-mail. Então, eu tenho meio que um firewall natural, saca? Então acho que eu só não caí, porque é fácil cair. É fácil, não é difícil cair. Mas eu acho que o jeito que eu levo a vida... Eu sou mais fechadão, assim, então... Cara, eu não caí porque... né? Porque eu não esquemei. Ô, qual é, Kim? Na lastra não, mano. Aí, ó. Qual é, ó. E não é esquema, não. Isso aqui é meu tesouro. Né? Ali, ó. Não teve... pior aqui, ó. Paralelos. Antes da gente começar a namorar, eu e a Miriam... A gente era muito amigo. A gente sabia dos esquemas um do outro. Assim, ela tinha os esquemas dela, eu tinha meus esquemas. A gente sabia um do outro. A gente era super brother mesmo, pra valer, assim, né? E a gente se apoiava muito. A gente conversava muito das erradas que cada um dava na vida. E era amizade mesmo, cara. Não tinha sexo envolvido, não. Era amizade mesmo. A gente era brother mesmo. De verdade, assim. Né? Eu namorava, ela namorava. A gente tinha nosso... Né? E beleza. Quando não tava namorando, tinha, né? As saidinhas, assim. As vaciladas. A gente era brother mesmo. De verdade. Né? E... Aí chegou um momento, cara, que a gente tá de saco cheio dos outros casos que a gente teve, assim. Coisas assim. A gente resolveu dar... Né, teve uma aproximação, e aí rolou. E tamo junto aí já faz 10 anos, né? É, na verdade, mais de 10 anos, né? Na verdade, mais de 10 anos. E aí, putz, foi baseado em amizade mesmo, real, assim. Aí a gente começou a ter empresa junto, e a gente começou a trabalhar junto, e teve vários business juntos, e aí deu certo. Rolou e tamo aí, né? É parceria mesmo, real. E era de ser amigo mesmo de antes. E não tinha mesmo. Não tinha nada além de amizade, de verdade. Era amizade real mesmo. Né? A gente comemora duas datas que são importantes. Uma delas eu troco todo ano. E eu não vou falar agora porque eu... Bom, ou é 6 ou é 8 de setembro. É 6? É 6. E eu fico... E eu deixo passar e quero porque eu vou comemorar o dia 8. Olha lá, é 6. Já foi, já. Eu erro todas as vezes, né? Que é o dia que a gente foi morar juntos. Né? O dia que a gente foi morar juntos. E a data que a gente começou o namoro mesmo foi um 15 de novembro. Né? Cara, é 6? É 8. Cara, eu erro todo. Eu não sei, porque eu tenho travado na minha mente que é 8 de setembro. Ela jura que é 6. Pra mim é 8. Eu não sei por quê. Ela jura que é 6. Ah, é verdade, é que ela é que foi quando a gente foi morar junto, que foi no feriado do 7 de setembro, né? Da mudança. Então, 7 de setembro, 15 de novembro, é por causa dos feriados. É por causa dos feriados. Né? Porque assim, eu sou meio workaholic. E a única forma de me tirar da toca é quando eu não tô trabalhando. Sem cliente na minha orelha me chamando. Porque assim, se tiver cliente eu vou responder, vai ser no feriado, final de semana, o que for.
E aí, os feriados, tem lógica. Tem lógica. É quando eu consigo sair da toca. Quando eu falo assim, cara, tá todo mundo fechado. Não tem ninguém funcionando. 9 meses de gestação e nascimento. Sair? Parabéns pela longevidade, né? Edi. Que venham os primeiros 18 anos. 9 meses! Nasceu! Obrigado, Peter Flag! Obrigado aí, obrigado pelo sub, obrigado pelos 9 meses. O primeiro sub de 9 meses aqui do Morning Crypto. Obrigado, Peter! Valeu! Brigadão, que vem os primeiros 18 anos, um abraço. Cara, o Peter tá aqui desde sempre, desde o comecinho do canal, dando uma força pra gente. Obrigado, cara. Momento especial mesmo, 9 meses. 9 meses, brigadão, tamo junto. Valeu mesmo. Ó, aqui falando de relacionamentos, nasce o nosso primeiro 9 meses. Foi de 9 meses aí. Nasceu o primeiro mineradorzinho, né? Satoshizinho, né? Que da hora. Obrigado, Peter. Que legal que foi ti, cara. Que foi tu. Obrigado, obrigado. Valeu mesmo. Vamos adiante. Vamos falar de Strike. A Strike, como sabemos, é a empresa responsável aí, junto com Jack Mellers, pela introdução do Bitcoin em El Salvador, pela aceleração da introdução do Bitcoin em El Salvador. Já temos um presidente em El Salvador muito adepto ao Bitcoin. E o Jack Mellers conseguiu acelerar esse processo apoiando o governo, aí seja na construção da wallet, implementação da Lightning, apoio em consultoria e tudo mais, né? Se nasceu, dá um dogezinho de presente. Dá um doge. E aí, a Strike resolveu vir para a Argentina. E a gente acompanhou a chegada da Strike na Argentina com as promessas do Jack Mellers de acelerar esse processo de adoção na Argentina, trazendo liberdade aos cidadãos argentinos através do Bitcoin. Mas aí, cadê o Bitcoin? Galera, Bitcoin ainda não está disponível. O Jack Mellers e a Strike não se pronunciam sobre o fato do app da Strike só aceitar o quê? Tether. Em que rede? Ethereum. Que raios que está acontecendo com a Strike? O Jack Mellers fez um tweet esses dias dizendo que eles estão lançando e que eles estão sendo procurados por novos parceiros. Quando você vai fazer um lançamento, você procura os parceiros para fazer o lançamento com você, ou você lança e espera os parceiros chegarem? Pergunto para vocês aí no chat, né? Vou fazer um lançamento. Vou fazer uma estratégia de lançamento. Eu procuro os parceiros e lanço. Ou eu lanço, promovo como se tivesse e não tem. E aí diz que está sendo procurado por vários parceiros. Ele está falando que tem várias reuniões na próxima semana para achar parceiros e trabalhar em trazer a aba do Bitcoin para o app. Não tá estranho? Ou, na boa, tá estranho, né? Não tá esquisito? Se é a Strike tem poder suficiente pra chegar pros parceiros e falar, ó, a gente vai lançar, quem que vem com a gente? Quer tá junto, tal, e lança. Mas aí você vem fazer um tweet falando que está trazendo Bitcoin. Pô, já passou tempo aí, hein? Já passou uma semaninha. E continua sem Bitcoin? E continua só com Tether, apoiado no Ethereum? Aí ele veio falar assim que a galera já pode, que já tá funcionando, a galera tá recebendo remessa através do Twitter. O que acontece? Tá dando Twitter como tip pros caras e aí aparece na wallet. Sabe o que ela faz? O cara que recebe tip é todo tio centralizado, né? Recebe um donate, recebe uma gorjeta pelo Twitter e cai direto na wallet convertido em USDT. Porra, mano.
Meio zoado isso, não é não? É assim... Estranho, né? Não tá estranho? Tá super estranho? Eu acho errado. Eu acho super errado. A Strike é um app fechado. Que lida com recursos dos outros aí. É um app fechado, lida com recursos dos outros. Anunciam coisas que não são as coisas que eles anunciaram. Vem dizer que agora tá fechando parcerias. Não é assim que funciona, cara. Não é assim que é certo, não. E eu já falei aqui várias vezes. Uma catástrofe é uma sequência de pequenos erros. Pequenos sinais que foram deixados de lado. Então fica de olho aí. Eu particularmente não gosto da forma como as coisas são tratadas quando se referem. É legal, Jack Mahler, super maximalista. Galera ama ele e tal, mas e aí? Galera deixa passar vários sinais aí que são, pô, né? Não tá certo. Tá errado, né? Deu uma escorregada muito grande aqui. Pô, Tether, justo Tether, cara. Tether no Ethereum. Aí fala, não, você pode ter. Aí ele diz que é Bitcoin. Aí você manda pra exchange e converte o seu Tether em Bitcoin. Não, mano, tá errado isso, cara. Não é assim. O Bitcoin é o Bitcoin pra estar na mão das pessoas. Não é pra ter historinha de Bitcoin. Porque o que acontece? Olha só. Abro o meu Twitter, encontro alguém que vinculou o Twitter com a Lightning, que é só o wallet da Strike. Aí tem outra, né? Eu quero fazer uma doação em Bitcoin pelo Twitter. Não é qualquer... Eu não posso mandar para qualquer wallet Lightning e o cara vai lá e saca. Não. Tem que ser a wallet do Jack Mellers. Se eu quiser fazer uma doação pelo Twitter com a Lightning Network. Tem que ser o wallet da Strike. Não pode outra. Ah, mas então beleza. Eu integro outra já que é open source. Não, não é open source. Você não integra. O Twitter tem um acordo com a Strike. E é um canal fechado. Beleza. Então, já não pode. Aí você vai lá e faz a doação. Em Bitcoin. Por quê? Porque você quer que a pessoa tenha o quê? Bitcoin. Certo? Você tá fazendo uma doação em Bitcoin pra pessoa ter Bitcoin. O que a pessoa recebe na wallet? Tether. Não é... Além do não é o dólar. Não é a conversão do Bitcoin. O Bitcoin ficar pra eles. E eles colocarem dólar. Tetherizado. Na wallet da pessoa. Já é ruim o fato de você mandar Bitcoin, os caras pegarem o Bitcoin para eles e entregarem dólar. Mas é pior. É Tether. Tether no Ethereum. Mano, são muitos layers de coisas ruins aí, sabe? Se fosse Shiba, pelo menos. Ah, tá banido. Palhaçada essa, né? Se fosse Shiba. Eu já falei, tem uns milionários de Shiba aí que não quer mandar Shiba porque é 60, 70 dólares uma transferência de uma Shibinha aí. Os caras vão ser holder de Shiba por muito tempo. Vai ficar com essa desgraça na wallet. Bem feito. Bem feito, né? Ah, dá o dinheiro pra comprar uma Barbie e recebe uma Suzy. Pois é, né? Pois é, que chato. Que chato. Pois é, quem tá por aí? Rebecones, você tá por aí? Que honra. Que honra. Bem-vinda. Ó, pra quem não sabe, Rebecones, mestra Jedi do design. Essa mulher é uma das melhores designers que eu conheço na história. Galera, quem quiser fazer um bom projeto com uma usabilidade, design e tal, Rebecones. Tivemos a oportunidade de trabalhar junto num projeto, num hackathon global de resposta pro Covid. A gente fez um projeto de... chama Open Prescription. Open Prescription é um projeto pro médico poder
receitar, assinar a receita médica, mandar essa receita médica para o paciente, que escolhe a farmácia e manda para a farmácia a receita. O farmacêutico pode verificar a autenticidade da receita, se já houve dispensação do medicamento, se o médico é o médico mesmo, né? Se ele é especialista naquilo, se ele podia ter receitado, se ele receitou, tudo utilizando tecnologia open source. A plataforma inteira é open source e a gente, nesse hackathon global, a gente ficou entre as top 10 soluções globais de governança em resposta ao Covid. Muito bacana. Né? Rebecones aí, responsável por todo o design, UX design da plataforma aí. Maravilhoso trabalho. Foi uma delícia trabalhar esse final de semana junto com ela. Muito bacana. Projetaço, né? Projetaço. Animal, animal. Isso vai pro currículo para eternamente. Então, Jack Mellers. Gostamos sim. Gostamos do trabalho que você executa. Evangelização do Bitcoin e tal. Mas, cara, lançar esse app na Argentina sem ter Bitcoin e vir com uma historinha pra boi dormir de que o cara pode depositar sim o Bitcoin no Twitter. Pode, mas é só no seu app e você pega o Bitcoin pra você e entrega Tether na wallet do usuário, do argentino. O argentino já tá fudido o suficiente com a moeda deles, cara. Porra, coitado do argentino, mano. F argentino. Que é? Tu não gosta dos argentinos? Isso é pirraça contra os argentinos, cara? Eu vou pôr que é piada, né? Tá fazendo piadinha com os argentinos? Porque, mano, na boa, o cara manda Bitcoin pro cara e você entrega Tether pro cara, que o argentino te fez? Pra que tanto ranço quanto o argentino, cara? Caramba, mano. É brincadeira, cara. Que os argentinos... não merece, cara. Porra, velho. Todo mundo quer trollar os argentinos, velho. Não merece, não. Conheço... Eu não tenho nada contra argentino, não, tá? Aliás, os argentinos que eu conheço, meus hermanos, são das melhores pessoas de melhor boa índole que eu já conheci na vida, cara. Conheço uns argentinos porreta. Porreta. Grandes professores, pessoas de muito valor. Você teve... Provavelmente quem tem experiência ruim com o argentino aí tem alguma coisa relacionada a futebol. Como eu odeio futebol... E os caras com quem eu me relaciono são caras que não estão nesse âmbito do futebol também. Eu acho que eu consegui conhecer argentino bom, cara. Muito bom, né? Porque a galera dos argentinos aí, conhece os argentinos aí, ter tudo birra por causa de futebol. Tudo birra por causa de futebol. Aí tá a treta, né, Túlio? Começa. Pelé maior que Maradona, os caras ficam pá. Para os caras é Maradona mais Pelé, né? Aí já é treta. Aí você comprou treta com os caras, né? Aí comprou treta com os malucos. Mas, assim... Coitado, cara. Pô, que... mano, na boa. Que o argentino merece, cara? Pra você... Jack Mellers, pra você dar Tether pro argentino, cara? Que raiva é essa? Que você tem contra os caras, mano? Que os caras te fizeram? Conta pra gente aí, Jack Mellers. Isso precisava ficar mais claro aí, porque, na boa, isso que você tá fazendo é trollar os argentinos. Te ensinaram a dançar tango? Olha, não me ensinaram a dançar tango, mas por uma coincidência, os caras que eu conheço são dançarinos, exímios dançarinos de tango, cara. Exímios dançarinos de tango. Podia dar Shiba. Takushi, olha que ponto chegamos. Se ele tivesse dando Shiba pros argentinos, era uma trollada menor do que da Tether. Pode clipar. Você vê o nível. Se ele tivesse ficado com os Bitcoin de quem tá doando no Twitter e dado Shiba ao invés de Tether pros argentinos, era uma maldade. Maldade é de qualquer jeito, mas era uma trollada
menor do que dá, Tether pros caras. Cara, que bizarro, né? Se ele quisesse ferrar os caras mesmo pra valer, dava na moeda da Argentina. Mas não, ele foi da Tether. Então, mano, assim, isso aqui... É feio isso, cara. Feio isso, né? Porra, que mancada. Que mancada. Mas vamos voltar a falar coisa boa? Vamos falar coisa boa? A Intel acaba... Não, pera aí que essa merece. Essa aí merece. A Intel acaba de anunciar a criação, a fabricação aí de uma mineradora ASIC com uma melhor eficiência energética para mineração. Os caras estão falando aí na casa de 15% para mais de eficiência energética para mineração de bitcoins. Olha quem está entrando no mercado. Não é qualquer uma. É só a Intel. É só a Intel criando um equipamento minerador de Bitcoin com uma maior eficiência energética para entrar nessa briga. E aí, o mundo se movendo e falando, o futuro é mineração Proof of Stake. E olhe só você, quem está anunciando? Quem? Nada mais, nada menos que a Intel. E sabe por que eles estão fazendo isso? Porque sim, o Bitcoin destrói o meio ambiente e mineração não dá lucro. É por isso que eles estão criando. É por isso que é uma empresinha, né? Surgiu ontem. A Intel está criando aí uma mineradora. Cara... M. Gouveia, valeu, tamo junto aí, chega mais. Manuel Belém também acaba de chegar, né? Cara, os caras estão entrando, não é... E aí você pensa, mas entraram agora, estão fazendo... É hype, né? É hype. A Intel tá entrando por causa do hype. É porque, ó, eles estão revelando o seu Ultra Low Voltage Energy Efficient Bitcoin Mining ASIC. Mano, a Intel não brinca em serviço. Aí você pensa, não, os caras estão fazendo aqui, ó, entraram agora, estão fazendo igual o prefeito do Rio de Janeiro, que tava com o cara de Miami lá e queria dar uma resposta, não apresentou plano, não apresentou nada, mas falou que vai ter Bitcoin pra pagar. Vai ter fundo de Bitcoin no Rio de Janeiro, vão pagar imposto em Bitcoin no Rio de Janeiro, que vai ser aquela maravilha, né? Porque tava com o prefeito de Miami, que tá até criando uma moeda própria pra Miami. Né? Que é tudo baseado em Bitcoin ainda em Miami, né? Aí, chega a Intel, lança, os caras vão falar, não, é modismo. Intel está lançando modismo. Pois é. Olha só esse modismo registrado pela Intel em 2018. Não tá vendo? Não tá achando? Tá aqui, ó. Modismo da Intel. Registro de patente nos Estados Unidos para uma mineração de Bitcoin de alta performance com eficiência energética. Uma mineração SHA-256 otimizada. Aí todos eles estão fazendo, viu, Mi? Todos eles estão fazendo. É tudo que eles melhoram em criptografia, mineração, tudo é patenteado. A própria Bitmain é rainha das patentes. A Bitmain, eles até patentearam quando eles criaram o ASIC Boost, que melhorava a mineração em 20%. Aquilo lá também foi patenteado. Os caras são os reis das patentes. A Avalon, é tudo que é equipamento, assim, tem patente de tudo. A Avalon tem patente, a Bitmain tem patente, e aí não dava pra esperar muito a Intel que fosse fazer uma coisa sem patentear. Quem tá fazendo mineradora sem patente? O CEO do Twitter, o Jack Dorsey,
apresentando para o mercado uma mineradora open hardware, open source, com alta eficiência energética para mineração, para que todo mundo possa ter uma mineradora em casa. Trabalho da Block com o Jack Dorsey. Ponto para eles. Mas a Intel vindo aí, obviamente, patenteando desde lá de trás. Isso mostra que desde 2018, no mínimo... No mínimo, tá aí, ó. Tô pondo link pra patente na tela pra vocês, tá? Link da patente na tela. Então, no mínimo, desde 2018, estudando e desenvolvendo, e agora vindo a público aí. Olha, e olha só que interessante. A aplicação foi em 2016. A patente em 2018. Data da publicação, ó. Foi feita a aplicação em 2016, patente publicada em 2018. E agora os caras vêm aí anunciar o equipamento. Aqui provavelmente são patentes que são relacionadas, né, anteriores e tal. Ó, citadas, né, outras patentes citadas e tal. Outras aí. Eles falaram quanto consome? Não, só fizeram o anúncio, Kiko. Mas não falaram publicamente o quanto consome. Isso aqui vai vir agora na... Vai ter um evento grande. Qual que é o nome do evento? Aqui, ó. Vai ser no I3E. Num evento, na Conferência de Circuitos de Estado Sólido Internacional. Que vai acontecer em fevereiro. Então, vai ser apresentado na próxima conferência em fevereiro, mês que vem. Tá? A gente não tem dados técnicos sobre essa mineradora que a Intel tá lançando aí. Essa nova ASIC que a Intel tá lançando. Interessante, né? Se fosse no Brasil, a aplicação tinha que ser de 20 anos atrás, de antes do Bitcoin, né? Certeza, Tuco. Olha lá, o Renato M41 mandou. Intel contratou o cara que liderou a construção dos M1 na Apple. Minha nossa, cara. Minha nossa. Muito, muito bom, hein? Eu não sabia dessa... Não tinha essa informação, não. Não sabia disso, não. Mas que passo, hein? Que passo, que passo. Então vamos, cara. Isso aqui me deixa extremamente bullish. Isso aqui me deixa extremamente otimista. Extremamente otimista. Então os caras... Se eles vão lançar... Se eles avisaram que vão lançar lá na conferência... É porque, cara, vai ter um show, né? Os caras vão fazer, provavelmente, tá, é telão, é speaker, é o CEO falando, né, o quanto os caras são fodásticos e tal. É, vai ser showzaço. Os caras estão falando isso agora, é pra criar hype pro evento de lançamento que vai ser, cara, muito provavelmente lá nesse congresso. Vamos aguardar um mesinho aí. Eu não sei quando que é a data desse evento aqui, não tem a data do evento. Peraí aqui, vamos procurar? Aqui, ó. Em tempo real. Já tem, ó lá. Dia 20 de fevereiro. Um mesinho. Um mesinho. Pro evento. Ó, o Fábio Oliva, ó. Então eu tava estudando materiais novos com melhor dissipação de calor. Pode estar vinculado. Pode. Pode. Os caras devem estar com muita tecnologia envolvida aqui, cara. Deve estar com muita tecnologia envolvida. Porque esse evento do I3E não é qualquer evento, não. Qualquer evento do I3E é eventaço, cara. E não é... O pessoal não apresenta paper de criptomoeda lá. Você não vai ver num evento do I3E paper de criptomoeda, paper da, sei lá, do Ethereum Max. Não é isso. Não é Shiba. Os caras não vão apresentar Shiba lá, saca? Não é palhaçada. Evento do I3E é sério, mano. Os caras vão apresentar a parada lá porque os caras desenvolveram alguma coisa pra valer. Então, aguardemos. Isso deixa extremamente otimista. Oh, não tem Shiba, cara. É pra mineração de Bitcoin. É pra mineração de Bitcoin. Olha só. Olha pra onde estamos caminhando. Empresas como Intel... se voltando ao desenvolvimento de microprocessadores para mineração de Bitcoin, que melhora a eficiência energética, aqui na casa de 15%.
Você tem as grandes mineradoras introduzindo métodos de geração de energia sustentável. Que já o Bitcoin, a mineração de Bitcoin, já possui o maior mix de energia sustentável da história do planeta Terra. Pergunta no sistema financeiro aí o que eles usam de mix de energia sustentável. Comparado ao Bitcoin, pouquíssimo. Pouquíssimo. Né? Então, aqui eu vou até dar um pulo, porque já que estamos falando de consumo de energia, de Bitcoin e tal, eu quero dar um rolê aqui, dar um pulo no túnel do tempo. No túnel do tempo. E voltar com vocês. Com vocês aí do chat. Voltar a 2017. Olha o meme que eu achei. E vocês vão adorar. E eu tinha que compartilhar isso em primeira mão. O meme fala por si só. Fórum Econômico Mundial. Em 2017... anuncia num relatório oficial que em 2020 o Bitcoin vai consumir mais energia do que o mundo produz hoje, do que o mundo inteiro consome hoje. Não, não tô criando meme não, cara. Tá na dúvida? Visita esse tweet aí, QR Code na tela. Vejam vocês. Vejam vocês. E os caras, não para por aqui não. Não para por aqui não. Meme, né? Meme, né? Os caras... site Fórum Econômico Mundial. Olha só quando eu falo de uma narrativa sendo empurrada à força, goela abaixo. Tá aqui mais um exemplo. É à toa? Não é à toa. Os caras têm um interesse deles, né? A gente já falou bastante sobre isso. É aquela projeção sem contar com a evolução. É, projeção... Sabe o que os caras botam aqui no relatório? Que o uso de energia pelo Bitcoin cresce numa velocidade de 25% ao mês. E que nessa taxa de crescimento vai consumir mais tanta energia quanto os Estados Unidos em 2019. E em 2020, vai consumir a mesma quantidade de energia ao ano que é utilizada pelo mundo inteiro. Pois é, meus amigos. Pois é. Como você faz esse QR Code na tela? Ah, então, eu fiz um plugin que eu modifiquei. Eu vou publicar... Putz, foi vacilo meu. Esse plugin, ele tá aqui nessa máquina só. Porque eu fiz, cara, eu fiz no modo... Foi, cara, XGH. Foi totalmente XGH. Eu vou subir lá depois, Manuel Belém, pro GitHub, e eu te passo o link. Eu peguei um plugin open source e modifiquei ele. Tá? Eu vou subir lá pro GitHub, aí tu baixa. Foi XGH total o jeito que eu fiz isso aqui. Cara, eu baixei do GitHub um plugin que eu achei que poderia funcionar e modifiquei ele no Notepad. Aí foi total XGH. Modifiquei no... Foi total XGH. Eu vou fechar o código dele. Não vou fechar o código. Eu vou fechar o pacotinho dele e vou subir lá no GitHub. Eu nem sei se eu fiz. Eu não lembro. Eu não devo ter feito. Porque foi XGH total. Foi muito XGH. Porque o que aconteceu? Eu tinha testado um que deu ruim na live. Quando eu abri a live, deu ruim. Aí eu cancelei. E aí eu comecei a mexer. Achei um que fazia o que eu precisava. Que eu inseri ele no código da página que tá na tela. foi XGH total. Continuando o legado do Edit, pois é. É que é o Windows, né? Foi no Windows, então... Aí, cara, foi Notepad. Oi, Ana. Aqui eu tô fazendo meme, tá, Ana? Você chegou no momento meme. Momento Trapalhões do dia.
Trapalhões do Dia. No momento Trapalhões do Dia, eu tô mostrando aqui um texto do Fórum Econômico Mundial. Texto oficial, link na tela. Mostrando que o Bitcoin vai consumir mais energia que o mundo em 2020. Imagine em 2022! Em 2022, o Bitcoin está consumindo a energia do mundo, mais a energia da Lua e a energia de Marte. E a energia do Sol também. O que mais? Energia, sei lá, das galáxias. A energia do sexto sentido dos Cavaleiros do Zodíaco. É essa energia que o Bitcoin está consumindo hoje. Tá consumindo mais energia que o Cavaleiro de Touro de Aldebaran. Cara, ele consome mais energia do que um buraco negro. Mais energia... Esse sentido do CD... Pois é, o Inácio, eu tenho uma fraqueza por Cavaleiros do Zodíaco. Sexto sentido, sétimo sentido. Ah, é o sexto sentido, é normal, sétimo sentido. Nossa, cara, é... O sexto, sétimo, oitavo sentido de todas as dimensões que você imaginar. Tá consumindo mais energia do que a reunião de todas as esferas do dragão. Tá... Cara, por aí vai, meu amigo. E aí vai, por aí vai. Você tá vendo a desgraceira, né? Pois é, isso foi um post oficial do Fórum Econômico Mundial há uns anos atrás. Como o assunto eu já trouxe aqui, ó, hoje. Não, na Geórgia, assuntos que você não, viu no Morning Crypto hoje. Não. A galera indo à igreja na Geórgia para prometer que vão desligar as mineradoras para voltar a energia. A gente viu hoje a Intel anunciando o lançamento de um equipamento com maior eficiência energética, uma ASIC para mineração de quem? Do pai de todos, do Bitcoin. Aí eu tive que trazer um meme do dia, né? Pra mostrar que é um meme, né? O Bitcoin estava consumindo mais energia que todo o planeta Terra em 2020... Hoje, meus amigos, hoje, o Bitcoin é o responsável pela Matrix, que nós humanos estamos fornecendo energia para a existência do Bitcoin sozinho, e nós nos tornamos células para o fornecimento de energia vivendo no metaverso do Facebook. É aqui que nós estamos. É aqui que vocês estão. Vocês. Você que tá aí do outro lado assistindo o Morning Crypto. Olhe a que ponto chegamos. Então, quiserem guardar de presente, porque isso aqui vai ter que voltar pra sempre, né? Vai ter que voltar pra sempre. Tá aqui. Os caras fazem as previsões ao crescimento de 25% ao ano. Voltei agora e tô confuso. Que conversa é essa? Ah, Welber. É profunda, viu? É profunda. Vou deixar pra você só o título. Só o título do post do Fórum Econômico Mundial de 2017. Dezembro de 2017. E a gente continua seguindo, ouvindo os fantasmas e as vozes das nossas cabeças disso que eles plantaram. E vem reverberando até hoje. Em 2020, o Bitcoin consumirá mais energia do que todo mundo. Todo o planeta. Não é todo mundo. Todo o planeta. Hoje. Tá aí. Caraca, o Interjector tá consumindo mais energia que o Palácio do Planalto em reunião. Aí, Jesus. Pois é, Welber. Fiquem com essa na cabeça de vocês, tá? Seguindo adiante, falando de Bitcoin, já que estamos falando do nosso querido Bitcoin, vamos ressaltar que saiu um post bacana na CoinDesk
para leigos falando sobre... Boa, né, Ana? Boa essa para twittar. Falando sobre o que é a Lightning Network. E eu acho que vale sempre a pena a gente voltar a falar o que é a Lightning Network, porque de repente tem pessoas que estão chegando agora, já ouviram falar da Lightning, mas não sabem o que é esse raio. Que raio é essa de rede do trovão, rede do relâmpago? Do relâmpago trovão. Que raio de rede é essa? Que graças aos céus não foi traduzida para o português e a gente aceitou ela muito bem no nome original. O que é a Lightning Network? Né? Então, esse artigo, cujo link está na sua tela neste momento, para sua referência, a Lightning é uma rede que, conectada à rede do Bitcoin, ela aumenta a velocidade das transações e diminui o custo da transação, né? Então, inclusive, para incentivar o uso da Lightning Network, todos os dias aqui no Morning Crypto, a gente faz sorteio de Bitcoin. A gente faz sorteio de Bitcoin. Olha o chat, Relâmpago McQueen. Minha nossa. Né? Pois é. Marquinhos. Relâmpago Marquinhos, né? Relâmpago Marquinhos. Rede Relâmpago Marquinhos, do Uriel Miranda. Ah, só podia ser do Uriel Miranda. O rei dos trocadilhos. Conheço a figura. O do rei dos trocadilhos, né? Uriel Miranda. Esse é... Mano, meu Deus do céu. Dá pra fazer um dia de trocadilhos. É que o cara é mago dos trocadilhos. Pra felicidade ou infelicidade de todos que o rodeiam. Eu imagino o inferno que é com a esposa desse cara aguentando o Uriel e os trocadilhos. Porque quando era na Original Mine, no escritório, eu tô ligado que era difícil. Eu só vim assim, a minha, olha essa que o Uriel mandou. Ai, meu Deus, como que os caras estão sobrevivendo a isso? Eu lembro, né? Então, voltando à rede do Bitcoin, como que eles fazem as coisas no Bitcoin, né, para isso funcionar? Imagina que se quando você quer transacionar dentro da rede da Lightning, você faz uma... Antigamente, hoje não é mais tão assim, tá? O post ele até traz uma ideia mais simplista de como a coisa foi criada, mas hoje você pode subir um nó e você não precisa abrir um canal com alguém. Então funciona assim. A Lightning, ela funciona por canais. Como que são esses canais, né? Esse canal, ele é nada mais, nada menos que uma wallet multisig, uma wallet multiassinada, em que os donos dessa wallet vão lá e depositam uma quantia X. E aí, tá lá depositado nessa wallet. Pra sacar, precisa da assinatura de todo mundo, né? Senão não saca. Só que isso é gerenciado automaticamente pela rede, pra não ter risco de sacanagem. Então você abre uma wallet, deposita um valorzinho nessa wallet. Aí você pode negociar com o seu camarada até o valor da wallet, quantas transações você quiser, sem pagar nada. E transações de valor muito pequeno, de um satoshi, por exemplo, de dois satoshis, né? Para onde ela evoluiu? Lá no comecinho, era só essa wallet e você podia transacionar só com esse seu camarada, com quem você abriu a wallet. Hoje em dia, o sistema está muito mais inteligente e tem um sistema de roteamento, igual esses roteadores de internet que a gente tem em casa, que põe a internet dentro da nossa casa e faz a gente sair para a internet. Tá um roteador mesmo, né? E aí esse roteador, ele pega a transação que é para uma outra wallet fora. Então você não quer mais transacionar só com o seu brother, você quer transacionar um satoshi com alguém fora dessa rede, que não são vocês dois. Ele também faz, aí ele usa esses roteadores. E ele encontra nessa rede da Lightning, que é descentralizada, tem por nós próprios e tal, ele vai encontrando até esse satoshi chegar no destino. E aí os roteadores, eles podem ou não cobrar uma taxinha. Ele falou assim, ah cara, ó, eu tô deixando uma máquina aqui ligada pra você poder transacionar com qualquer um na rede. Não precisa ser mais só com seu brother, você pode transacionar com os outros, né? Mas aí, pra passar esse satoshizinho aqui pela minha máquina, eu cobro uma tarifinha. E essa tarifa aí fica na casa entre 1 e 3 satoshis quando o cara tá te roubando,
né? O cara tá cobrando caro, 3 satoshis. Cara, o que são 3 satoshis, né? Não é nada. Então, a rede da Lightning, ela foi criada justamente para você não precisar utilizar a rede do Bitcoin para fazer todas as transações. Porque a gente sabe que a rede do Bitcoin, ela tem lá suas limitações. Grandes limitações, né? Ela foi criada para você transacionar fazer 7 transações por segundo. Ela executa real 5. Então o Bitcoin faz 7 transações moral. 7 transações moral. Real 5 transações por segundo. Para melhorar isso e diminuir o custo da transação, construíram essa rede da Lightning. Que, aliás, né, no Bitcoin, a transação para ela ser confirmada pelo minerador demora aproximadamente 10 minutos. E na Lightning? É imediato. Então, na Lightning, é Bitcoin? É Bitcoin. Ah, é um token à parte? Não, cara, não é um token à parte. É Bitcoin. É Bitcoin. Você transaciona Bitcoin puro. Não é outro token, não criaram um token para isso, não tem essa palhaçada. É Bitcoin. É imediato, ou quase imediato, vai, 1, 2, 3 segundos. É imediato, né? 1, 2, 3 segundos para confirmar. Se você for pagar alguma coisa com cartão de crédito, você também, você bateu o cartão de crédito lá, passou o cartão de crédito, dá 3 segundinhos lá para confirmar. Né? Então, é aceitável. Então podemos dizer que é imediato. O custo. Puta, o custo é banal. O custo é banal. O custo é banal. O custo, cara, 1 a 3 satoshis, o custo é ridículo. Né? Caso a Lightning chegue no mainstream, isso tende a diminuir o consumo de energia da rede principal do BTC? Não. Não, de forma alguma. São coisas totalmente diferentes. A rede do Bitcoin continua consumindo o mesmo tanto de energia para fazer a segurança do Bitcoin, a segurança da rede. Né? Continua do mesmo jeito. Espero que aumente, inclusive, que o hash rate do Bitcoin aumente. É mais rápido que o Pix? Tão rápido quanto o Pix e funciona depois das 20 horas. E ninguém vai bloquear sua transação depois das 20 horas. E por que a Lightning não é a rede principal do Bitcoin? Porque o Bitcoin, e aí a gente vai entrar num conceito que eu até tuitei sobre ele agora há pouco, que é o seguinte. O Bitcoin, ele foi concebido, a infraestrutura dele foi concebida para operar de uma maneira. Né? Foi concebida para operar de uma maneira. O Pix, Rebecones, nadinha. Mas os bancos, para manter o seu dinheiro lá paradinho, eu aposto que você paga uma taxinha. É uma taxinha lá que o banco te cobra. Ele te limita quantos TEDs e DOCs você pode fazer. Ele te cobra uma taxinha se for fazer uma remessa internacional. Então ele fala assim, ó, o Pix eu não vou te cobrar o Pix. Mas você tá pagando uma taxa pra você manter sua conta ativa. Né? No Bitcoin não. No Bitcoin não. Então por que a rede não é a principal? Voltando lá. Opa, pra PJ o Bradesco cobra 9 por Pix. Ixi, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha a treta, olha a treta, olha a treta. O Bradesco desgramento. Quase, né? Mano, que piada. O Bradesco cobra 9 reais o Pix. Que é isso, mano? É 9 conto mesmo? Nossa, por Pix? Bando Bradesco, cara. Que é isso, cara? Isso aí, mano. Nossa, F Bradesco, total. F Bradesco. Vou pôr aqui, ó, Bradesco, cadê? Pro Bradesco é essa. Porra, mano. O Bradesco, cada vez que eu escuto falar em Bradesco, é uma nova. Meu Deus, mano. 9 conto por Pix. É palhaçada. Então, o Bitcoin foi concebido como uma rede absolutamente descentralizada e distribuída com um método de consenso que funciona. Não está sendo testado mais. Está provado que funciona. E a gente tem uma coisa... Tá igual a Shiba Kaká.
tá igual a Shiba, né? Desgraça, né? Transacionar no Bradesco é igual transacionar a Shiba. F, correntista do Bradesco, coitados. Aí zoou, hein? Aí zoou. Então existe uma coisa que a gente chama de trilema. E a gente já comentou sobre o trilema aqui algumas vezes, inclusive ontem, quando eu mostrei aquele vídeo como funciona um blockchain, a gente falou sobre o trilema. Deixa eu achar o trilema aqui para vocês. Para quem não sabe o que é o trilema, vamos abrir o trilema. Deixa eu achar uma foto boa do trilema aqui que seja tranquila. Essa. Será essa? Não. F, que eu abri? Eu quero a foto, quero a imagem. Aqui, trilema. Trilema tá na tela de vocês, QR Code na tela para quem quiser uma imagem de trilema. Pô, peguei um trilema ruim, cara. Não, esse trilema não tá bom, não. Não tá bom, não. Esse aqui tá melhor. Vamos para esse aqui que tá mais simplão e tá mais roots. Esse aqui tá melhor. Beleza. Então, o trilema é o seguinte. Você tem um triângulo. Em cada ponta desse triângulo, você tem lá escalabilidade, descentralização e segurança. A gente não consegue, ou é muito difícil, não tem tecnologia ainda, que conseguiu ter os três pontos ao mesmo tempo. Se você quer alta escalabilidade, você compromete a descentralização e a segurança. Se você quer uma rede extremamente descentralizada, você compromete a escalabilidade e a segurança. E se você quer uma rede muito segura, você compromete a escalabilidade e a descentralização. Então esse é o trilema que todo mundo no universo dos blockchains, não das criptomoedas em geral, mas dos blockchains, estão tentando resolver, tá? Então o Bitcoin é uma rede que tem muita descentralização e muita segurança. O que ficou comprometido aqui? A escalabilidade, tá? Então a gente tem na infraestrutura do Bitcoin, fazendo 7 moral, 5 real, né? 5 transações real por segundo, compromete demais a escalabilidade. Você não consegue fazer todas as transações que a Visa faz, por exemplo. Tá? Por quê? Porque é absolutamente descentralizado e absolutamente seguro. E isso é, e é indiscutível, porque são fatos. Tá? Aí o que acontece? Você tem outras redes que estão tentando, via software, né, resolver a escalabilidade e a segurança. Ó, desculpa, a escalabilidade, mantendo a descentralização e a segurança. Ninguém conseguiu ainda resolver essa parada. Ninguém conseguiu. Você tem bons projetos tentando resolver tudo em um blockchain só. Você tem IOTA tentando resolver, mas a descentralização foi pro espaço por causa do coordinator. Aí você tem Solana tentando resolver a escalabilidade. Solana tá fazendo, promete 65, entrega 2.500 transações por segundo. É relativamente segura. Mas a descentralização foi pro espaço. A descentralização, você para rodar um nodo Solana, você só vai conseguir rodar num data center, numa cloud, numa Amazon, AWS. A descentralização real, onde todo mundo possa rodar o seu nó na sua casa e participar tanto da validação e do consenso da rede, foi pro limbo. Então tem muitas. Solana é um ótimo exemplo. Tem altíssima escalabilidade perto do que tem hoje. Tem uma segurança relativa, é boa a segurança da Solana, mas a descentralização, cara, tá comprometida. Ela não é tão descentralizada quanto o Bitcoin. Nem o Ethereum é, né? E aí, a gente começa a entrar num conceito que eu tuitei mais cedo, que eu até fiz uma brincadeira. Deixa eu ver se eu acho aqui, ó. Cadê o meu tweet? Falei aqui, ó. Cadê? Ó, o Ethereum é software, o Bitcoin é firmware. Por quê? O Ethereum é um grande laboratório de testes, onde estão tentando reproduzir muitas das coisas do mundo real no Ethereum. E eles mesmos, com as inovações deles, mudam o tempo todo.
Enquanto que o Bitcoin, eles falaram, cara, tem muito valor, tem muito valor. Deixa eu pôr esse tweet na tela. Tem muito valor na rede do Bitcoin, ancorado na rede do Bitcoin. Não vale a pena ficar tentando transformar o Bitcoin numa coxa de retalhos e fazer com que o Bitcoin faça tudo. Não tem necessidade. O Bitcoin como uma rede base com alta segurança e alta descentralização, tá bom. Dá para melhorar a performance? Dá para melhorar. Estão trabalhando na melhoria o tempo todo. A gente viu a Segwit aparecendo, reorganizando as informações no bloco. A gente viu o Taproot aparecendo, de novo, otimizando o espaço do bloco, trazendo uma camada de privacidade maior. Não resolve ainda a privacidade, mas já traz uma capacidade, uma melhoria na privacidade do Bitcoin, né? Melhora, não é o smart contract que a gente tem no Ethereum, mas melhora a possibilidade de trabalhar alguns tipos de contratos, e a gente está falando em Lightning, com o smart contract que você publica a Lightning, que você a multisig, que você estabelece o canal da Lightning, tornando ela aos olhos de qualquer um iguais. Se é uma wallet normal ou se é uma wallet da Lightning, então você aumenta a privacidade, dadas as características da Taproot, né? O algoritmo Schnorr, tipo de assinatura e tal. Melhora também o tipo da assinatura. Schnorr mais eficiente do que a curva elíptica. Então, assim, o Bitcoin, ele vem sendo construído com uma base de fundamentos permanente. Os fundamentos do Bitcoin não se alteram. Quantidade de Bitcoins emitidos, taxa de emissão, isso não se altera. Enquanto que, quando a gente fala em software, qual que é o papel do software? O software não é aquela coisa que, deu errado, muda. Vamos ficar aqui pensando em melhorias constantes, põe aí um monte de feature, adiciona uma funcionalidade nova, valida no mercado e vai adicionando e aumentando. Isso é muito característica de produtos de tecnologia, de software, não é? O software trabalha com melhorias constantes, aperfeiçoamento constante. Não que o Bitcoin não tenha aperfeiçoamento constante, mas na aplicação de novas funcionalidades que transformam a coisa do dia para a noite. De repente, o que estava funcionando hoje não vai funcionar amanhã. E beleza. E pivota. E faz um novo. E lança coisas novas e tal. No Bitcoin, o conceito é outro. O fundamento continua. Os fundamentos são permanentes. Aí, se você quer construir alguma coisa nova no Bitcoin, tudo isso que tá vendo de DeFi aí aparecendo, tudo isso tem no Bitcoin. Mas eles são construídos ao redor do Bitcoin, utilizando o Bitcoin como ponto de âncora de autenticidade, de integridade, de segurança. Percebe a diferença? Por isso que eu gostei da brincadeira do trocadilho entre o Ethereum é software e o Bitcoin é permaware. É nesse sentido em que eu vi a introdução desse termo de permaware pela primeira vez, no sentido de que o Bitcoin, os fundamentos do Bitcoin são permanentes. No Ethereum, quantas vezes já trocou? Troca a recompensa. Troca o bloco. Troca o fee. Troca tudo, cara. Tudo. O que o Ethereum é hoje, você não sabe se vai ser a mesma coisa amanhã. Aquela elite que controla o Ethereum, da forma que você quiser imaginar como isso aconteça, aquela elite que possui muitos fundos que determinam os futuros paralelos no metaverso do Ethereum, eles podem achar uma coisa hoje e amanhã é outra. O Vitalik já fez uma proposta para mudar a estrutura de fees de novo, né? E o paralelismo de blockchain melhoraria a escalabilidade? Welber, aí você tocou num ponto que é onde eu acredito
que ela não só melhora, como ela resolve a escalabilidade. A gente viu alguns casos de blockchains aqui, que ao invés de aumentar o tamanho do bloco, ela resolveria o problema de escalabilidade do Bitcoin, colocando Bitcoins em paralelo e pontes conectando. Então, ao invés de... São 5 transações por segundo, mas em paralelo você poderia colocar quantas você quisesse, né? Você tem uma questão aí de concentração, porque o minerador teria que escolher em qual rede que ele está minerando, em uma ou mais dessas redes em paralelo. Mas eu acredito sim que o paralelismo pode vir a ser uma solução viável para a escalabilidade de blockchains, com certeza. Do Bitcoin, futuro extremamente promissor. O Ethereum quer copiar essa ideia, fazer o tal do sharding no futuro, né? Então hoje tem uma rede principal do Ethereum, que é a rede que a gente conhece. Já existe a rede Beacon, que é a rede do Ethereum 2.0, que já está no ar. Eles esperam fazer o merge da rede atual na rede Beacon, agora pro final do primeiro trimestre, no segundo trimestre, já não é mais no primeiro trimestre, é pro segundo trimestre deste ano. Porque isso sempre é postergado, os caras tá 6 anos em atraso, né? E vai sempre sendo postergado. E aí eles querem começar a colocar outras redes em paralelo, assim como a rede principal, que foi ancorada, eles chamam de docking, né? Fez o docking dessa rede principal do Ethereum na rede nova. Aí você começa a colocar outras redes Ethereum em paralelo. E aí os mineradores, validadores e aplicativos escolheriam em qual rede que elas operariam. Mas você aumentaria a capacidade da rede de maneira horizontal. Precisa de mais processamento. Bota mais uma rede, cria uma bridge. E aí as bridges são independentes e encontram seus caminhos para levar os blocos de um lado para o outro. Os blocos, as transações de um lado para o outro. Tá? Tem que ter uma rede apenas para armazenamento, papo reto. E aí que tá o problema. Uma rede só para armazenamento, você tá falando em crescimento exponencial, inclusive para ataques. E como que fica o armazenamento disso? Né? É tenso, essa parte é bem tensa. Né? Não vai, a ideia de descentralizado não vai para o espaço, porque você continua tendo, eu gosto da ideia desse sharding, dessas redes em paralelo, porque a rede, ela, eu acho que seriam, é uma rede de redes descentralizadas. Não é, você não está centralizando, você tem uma rede de redes descentralizadas, uma rede descentralizada de redes descentralizadas funcionando em conjunto. Cara, essa solução pra mim é a mais elegante, na minha cabeça é a mais elegante. E eu acho que o próprio Bitcoin, sem sequer trocar os fundamentos, ele poderia chegar num futuro a ser uma rede descentralizada de redes descentralizadas do Bitcoin. Aí você escala ad infinitum, mantendo a segurança de toda a rede, sem sequer alterar os fundamentos do Bitcoin. Saca? Eu acho que pode chegar nisso sim. Acho que pode chegar nisso sim. Tá? Então vamos ver. Por isso que eu vim fazendo essa construção, porque a Lightning, ela pode ser um primeiro passo para isso. Ela já é uma rede descentralizada. Né? Ela pode ter concentração nas wallets custodiais, que ainda é um problema. Alguém ficar com o seu Bitcoin e dizer o quanto você tem. Mas ela está em desenvolvimento. Eu acredito que ela vai chegar num ponto em que vai ser muito fácil para as pessoas fazerem a custódia do seu próprio Bitcoin na Lightning. Hoje ainda é mais difícil. Por exemplo, a própria Zibidi, né? O Bitcoin é custodiado com eles, no canal deles. Aí se a gente pudesse abrir o nosso próprio canal de uma maneira mais fácil, rodar o nosso próprio nó, abrir o nosso próprio canal e gerir os nossos próprios fundos. Sabe quem fez isso esses dias? E tá com a experiência aí na ponta do dedo? Fabio Billions.
Billions and billions and billions and billions and billions and billions and billions. Pode bater um. Ixi, quebrei tudo. Pode bater um papo aí com Fabillions lá no Discord e perguntar, inclusive, como fazer o seu próprio. E, só que assim, eu já aviso de antemão. Fabillions opera em Paranoid Mode. Tá? Fabillions opera em Paranoid Mode. Ele vai colocar todas as camadas de segurança possíveis e imagináveis para você correr menos riscos. Não significa que é necessário para humanos, pessoas, humanos, né? Seguirem todos esses processos. Existe o processo que é seguro o suficiente para humanos. É que todos sabemos que Fabillions já é modo robô. Paranoid Mode de robôs. Então, assim, saibam filtrar. Eu já falei pra ele, falou, mano, se você for passar isso pra frente, leve em consideração que a galera do bloco são humanos, não são robôs, né? Então, assim, você, ele vai, ele entende um pouquinho do legal pra funcionar e do modo extremo, bote, modo paranoico pra proteger a parada, saca? Então, assim, sabendo filtrar o que é razoável e o que é paranoico, vai rolar. E aí, o Fábio acabou de colocar um No Lightning no ar com tudo funcionando. Ficou bacana. Ensina o modo humano. Isso, Fábio. Ensina o modo humano. Exatamente. Aí eu falei pra... Eu tô zoando aqui, tô tirando onda na live, mas eu falei isso pra ele no privado. Eu falei isso pra ele no privado. Eu falei, mano, não é que você falou, mas falei mesmo. Falei, velho, tá animal. Mas humanos não precisam de tudo isso. Modo humano pra humanos pode ser mais simples. Eu percebi que ele ficou chateado, ele até mandou, não, tudo bem. Eu falo direito com as pessoas, né? E mandou lá, vai se esforçar pra falar com seres humanos. Porque eu conheço. Eu falei isso pra ele porque eu conheço. Conheço a peça. Mas aí o Fábio fez, ficou super legal o nó dele rodando lá num Docker e tal. Ele utilizou o Umbrel pra montar o nó. E, cara, na boa, é simples o processo. É legal. E aí ele pegou lá um Umbrel e fez lá de ponto a ponto. A gente conversou, a gente bateu umas coisas lá da instalação e tal. Até para pro nó, né? Na verdade era a finalização do nó, que tinha ficado umas dúvidas lá. E aí a gente bateu um papo e tal. E o Fábio finalizou o nó, ficou bacanoso a história do nó. E aí, cara, por que não, né? Num futuro temos o nó do bloco também rodando. Ah, no dia da entrevista o Fábio colocou a skin de humano dele. Ele tem uma skin de humano. Pra quando ele aparece na câmera. É zoada a skin, né? Essa skin tá batida. Que ele usa muito. Essa skin tá meio zoada aí, né? Mas é o que tem, né? É a skin que tem também, né? Não dá pra ficar zoando o cara, porque, pô, deixa o cara com a skin que ele tem. Fazer o quê? É, vai ficar trocando a skin. Eu acho que podia dar um tapa na skin lá, mas ele... Beleza. Beleza, né, de vez em quando ele precisa falar com a esposa, aí a esposa curte, sei lá, né, meu, cada um tem seu gosto, né? Então, galera, o que a gente aprendeu sobre o mundo do Bitcoin em 2021? O que aprendemos? Em 2021, lição número 1. A inflação é inevitável. Fatão, né? Vamos olhar aí pro Fed? Vamos olhar aí pra impressora maluca do Guedes? Ligada? A impressora maluca do Fed nos Estados Unidos ligada? Imprimindo aí não billions and billions and billions, mas trillions and trillions and trillions.
de dólares, de dolls, de Bidens, né? Trilhões. Quem sofre com isso? A população, né? Vê o seu rico dinheirinho aí virando pó. Virando pó. Isso que eu falo, o Bitcoin, eu não penso no Bitcoin como investimento, mas pense no Bitcoin como uma medida para se proteger do que os caras estão aprontando e que tende a piorar, tá? Se você quiser ter sua autonomia, assim como a criptografia, o Bitcoin é criptografia, já falei isso várias vezes aqui, o Bitcoin é uma ferramenta para você manter a sua liberdade aí, cara. Então não é porque, ah, tem que ter porque eu vou ficar rico. Você não precisa ter Bitcoin porque você vai ficar rico. Você precisa ter Bitcoin para você ter liberdade. Tá? Presta atenção nisso. É muito mais importante. O valor disso é muito superior ao preço do Bitcoin que a galera fica especulando no cassinão das exchanges. Tá? Isso tem muito mais valor. Aqui que eu vi, ó, a definição. Bitcoin é permaware. Cripto, em geral, é software. Eu achei sensacional, cara. Eu nunca tinha pensado nessa visão. Eu nunca tinha pensado nessa forma de encarar o Bitcoin como permaware. Eu acabei de explicar, né? Quando a gente fala em empresas de tecnologia, elas mudam, é upgrade, é update. É, são os competidores, você precisa ficar competindo com alguém, né? Você tá competindo, você não quer ficar pra trás. Cara, o Bitcoin tá olhando pro resto e fala assim, cara, eu tô ficando pra trás de quem? Aqui. Eu tô fazendo o meu. Eu não olho pro lado. Eu tô fazendo o meu. E continuo. Pois é, então enquanto você tem um ecossistema onde cripto é trabalhada como software, Bitcoin é permaware e passou a ser uma classe nova. Não é hardware, não é software. Bitcoin é permaware. E eu achei isso sensacional dentro desse contexto. Tá? Nossa, eu vi... Não vou nem olhar pro chat que vocês estão falando aí, que agora eu vi passar até 800... E passou, daqui a pouco o Ed interrompe e diz da headshot. Eu não sei do que vocês estão falando. Eu não vou nem quero saber. Tô até medo. Lição número 3. Lição número 3. Cara, plataformas de smart contracts têm seríssimas fragilidades. Seríssimas. Quando a gente olha pro smart contract, a gente não fica com aquela impressão... Nas plataformas baseadas em Ethereum, ou mesmo Solana, a gente não tem aquela impressão que parece que os caras estão construindo um Lego? E aquela sensação de imutabilidade e segurança vai tudo pro espaço? A Miriam sempre fala, ela é engenheira química, né? E a lei máxima na engenharia, assim como na ciência da computação, é: cara, o que não tem não quebra. Que não tem, não quebra. Quanto mais complexo e mais maluca a sua solução, maiores as chances de ter um bug e quebrar. E aí? Não tem sentido? Essa é a lição número 3. É uma impressão que a gente tem mesmo nesse mercado, né? Meio maluco assim. Quanto mais coisa, uma plugando na outra, plugando na outra, plugando na outra. E a lei máxima na engenharia aqui no BR é que a chance de você virar Uber é muito grande. Pois é. É triste, né? É a economia do país, né? E não é por conta da engenharia em si. São outras questões aí mais complexas. Que quebra a engenharia, né? Pois é. E a lição número 4. Cara, pode ser construído qualquer coisa em cima do Bitcoin. Qualquer coisa. A gente já tem aquela plataforma do Stacks construindo smart contracts no Bitcoin e aumentou
absurdamente, tá? Tá exponencial. Não tem o gráfico, agora eu vi o gráfico, esqueci de trazer. Mas o gráfico, a curva de smart contracts aparecendo nos stacks está simplesmente gigante. Gigante. E é Bitcoin, cara. Funciona aí. Você faz stacks e ganha Bitcoin como recompensa. Isso é muito bacana, sabe? E então, você pode construir sim qualquer coisa no Bitcoin, inclusive com smart contracts. DeFi. É que tá muito incipiente ainda. Tá muito incipiente. Você tem aí rootstock. É que rootstock... Tem uma treta aí do rootstock. Que tem o Bitcoin, o maximalista puro, ele odeia rootstock. Odeia. Porque o rootstock é um Lego do Ethereum conectado ao Bitcoin. Pra minerar em conjunto. Tanto é que tudo que você faz no rootstock, você faz com o token do rootstock. Não é que eu tô falando mal dos caras. É que, cara, verdade é verdade. Tô falando só a verdade. O rootstock, eu já falei aqui na live, inclusive, não é a primeira vez que eu falo. Rootstock é um fork do Ethereum, da primeira versão, assim que o Ethereum se tornou... veio pra mainnet. Foi feito um fork. E... é EVM. Tem várias mudanças, já tem várias mudanças, mas hoje você minera, o mesmo minerador faz merge mining com Bitcoin, então o mesmo minerador minera rootstock e minera Bitcoin juntos, né? Mas é o Ethereum, na base é o Ethereum, né? Funcionando com a mineração acontecendo em paralelo junto com o Bitcoin e ancorando, para falar que uso Bitcoin, ancora a autenticidade de determinados blocos de transações de lá, ancora no Bitcoin, só para fazer tipo checkpoint, um checkpoint, né? Então, o relacionamento máximo do rootstock com o Bitcoin é esse. Mas para você usar o rootstock, você tem que utilizar o token RSK. Teux, bom dia! Obrigado aí pelo follow, tamo junto, Teux. Tá. Então são as quatro coisas que a gente pode tirar de aprendizados aí de 2021. Inflação é inevitável. Bitcoin é firmware. Cripto é software. Eu adorei essa. Smart contracts tem diversos problemas. Muita complexidade. Muito Lego. Muita dor de cabeça com hacking, com falhas. E tem outra também, né? Uma coisa que a galera tá descobrindo agora. No Web 2.0, você tem a fidelização dos clientes, porque o cliente não pega suas tralhas e vai para outra plataforma, não carrega tudo. Até existe o conceito de portabilidade, porque ele foi imposto de cima para baixo com a lei de dados pessoais. Portabilidade, ela é imposta, né? Porque as plataformas em si, elas querem que vocês e os dados que você gerou lá dentro fiquem presas com elas e que você não leve esses dados para lugar nenhum. Essa é a cabeça da empresa do Web 2. Extremamente centralizada, né? No Web 3, como há uma compatibilização de tudo, um token que está numa rede já vai funcionar em outra rede e tal, é mais ou menos assim, cara. Você deixou seu usuário triste, o usuário pega a malinha dele e vai embora, cara. E vai embora, a chave privada é dele. O usuário tem autonomia, então você tem que... esse efeito de rede que acontecia mais nas redes da Web 2 acontecem de maneira muito diferente na Web 3. Muito diferente. E aí os caras ficam tentando atrair as pessoas para criar efeito de rede baseado em valor de token, ao invés de utilidade, valor na utilidade do produto. E essa questão central do Web3 hoje, tá aqui um ponto filosófico que é para se pensar, tá? Isso é mega sério. O Web3 hoje, ele deveria ser focado...
Ô, Runema! Bem-vindo de volta, Runema! 8 meses, obrigado. Obrigado pelos 8 meses. Tamo junto, né? Tamo junto. Inclusive, eu não sei quando que você sumiu, mas agora tem os QR Codes aí. Você pode capturar os links através do QR Code e abrir, né? Tira um print da tela no celular e abre ele no Google Fotos. Tem o funçãozinha lá, Lens, que ele lê o QR Code e abre o link pra você. Então, se quiser acompanhar o Morning Crypto e abrir os links das telas, tem QR Code em todas os sites, as páginas que eu abro, as referências que eu puxo aqui pro programa, né? E você pode tirar um print da tela e abrir o QR Code direto. Então, é link na tela, literalmente. Que outra live de conteúdo faz isso? Que outra live de conteúdo faz isso? Não tem, né? Live de conteúdo com closed caption. Se a pessoa tem... Se você que nos ouve, né? Talvez não esteja ouvindo muito bem porque tem algum tipo de deficiência auditiva. Nossa live tem closed caption para que você possa acompanhar o conteúdo visualmente. Ler o que eu estou falando. E se você não está no Brasil... Tem um tradutor em real time aqui, que às vezes dá umas bugadas, mas funciona bem a maior parte das vezes, em tempo real também. Assim como os links para você puxar a referência do que a gente está falando. Essa live tem muita tecnologia nessa live, cara. Tem muita tecnologia nessa live. Bem-vindo aí, Runema. Saudade de você. Quem que chegou aí? Ah, o Teux já tinha visto as lives? Ah, viu nos stories da Rebecones. Rebecones, obrigado por ter compartilhado. Tá aí ainda. Tá aí ainda. Ah, a acessibilidade nessa live tinha que estar, cara. Primeiro, foi no lançamento da live, foi uma discussão que eu tive aqui com a Mi. Falei, cara, tem que ser uma live acessível. Tem que ser acessível para as pessoas. Né? Se eu quero passar um pouquinho de conteúdo, cara, é para todos. É pra todos, né? Tá funcionando. O Closed Caption aí funciona bem. E, além do Closed Caption, ainda tem um tradutor simultâneo aí, em tempo real. Tudo produção praticamente própria, né? Tem algumas coisas que são plugins, algumas coisas são produção própria aí. Tamo junto. E qualquer coisa pode ser construída no nosso querido Bitcoin, tá? Passando adiante e indo quase para os finalmente, vamos para o último, para só mudar o sorteio para Shiba. Baniu o Alan Barré? Baniu o Alan Barré, tá banido. Que palhaçada é essa? Vamos lá para o último bloco da nossa live. Vamos falar aí de NFT e metaversos, que temos notícias no mundo de NFT e metaversos. E principalmente, a gente vai falar sobre como identificar um NFT scam. Pra gente não ficar caindo em golpes com NFTs, porque tá moda agora, né? Tá moda agora. Cadê a democracia? Já sai banindo todo mundo só pela opinião. Ué, mas não é assim que a democracia funciona? É a minha opinião supera a opinião dos outros. E se você não concorda com a minha opinião, você tá banido? Não é assim que a democracia funciona, no fundo? Não é? A base da democracia? Eu aprendi assim, é diferente? É diferente? Eu não sabia que era de outro jeito, não. Uai. Livre-arbítrio, é exatamente. Você tem o seu livre-arbítrio aí, eu tenho o meu aqui. Se os nossos livre-arbítrios não andarem juntos, você tá banida. Não é assim que a democracia funciona? Eu só aprendi diferente. Eu não sei que... Não sei que democracia é essa que você tá seguindo, não, Kim. Não é assim que funciona, não. Né? Ó, o Joseira, todo dia... Tá banida também, Kim. Tá banida. Tá banido também, né? Vamos lá falar de coisas que estão acontecendo. Eu tinha mais tópico aqui, mas a live já tá, já, né? Precisa ir pro sorteio de Bitcoin, né? Precisa ir pro sorteio de Bitcoin. Ah, me perdi aqui, cadê? Antes de NFT Metaverso, tem mais uma. Isso, tava esquecendo aqui. Essa é muito legal. Cara, campeão aí, Francis... Eu não sei pronunciar. Ganou? Francis Ganou, eu não sei. Mas campeão dos pesos pesados aí. Vai, aceita receber metade do seu cachê do UFC. O prêmio do UFC 270
metade dele será pago em Bitcoin, cara. Ele tá utilizando o Cash App. O Cash App é aquele app produzido pela Block, anteriormente a Square, antiga Square, do Jack Dorsey, fundador da do Twitter, fundador, continua sendo fundador, né? CEO do Twitter. E o cara, mano, ele podia estar recebendo em Shiba, podia estar recebendo em Doge, ele podia estar recebendo em... Fala uma shitcoin aí qualquer. Podia... Qual? Shiba, Shiba mesmo. É Shiba, né? É a pior de todas, essa desgraça. Podia receber em qualquer... Baby Doge, cara. Podia receber em Flock Inno, né? Criptomoeda. Podia receber em Ethereum Bitcoin. Max. Bitcoin. Que é isso? Criptomoeda. Podia receber em... Sei lá, cara. É tanta tranqueira. Podia receber em Tether, cara. Podia receber em Tether. Que nem o Jack Mellers, que odeia os argentinos e tá fazendo os caras receber... Pega o Bitcoin da galera e entrega Tether. Não sei porque o cara odeia os argentinos. Que cara, que sacanagem, que trollada com os argentinos. Podia receber em WTF, podia receber... Nossa, podia... Quem que mandou? Aqui, ó, a Alma mandou ali, a Alma. Podia receber em WTF, cara. Mano, podia receber em WTF. Coitado, mas não. O cara vai receber a parte dele em Bitcoin. De verdade. Do pai de todos. Pode ser pela Lightning? Pode não ser pela Lightning? Não sei, mas é através do Cash App produzido aí pela Square, né? Pela Block. Cara, isso é muito legal. Isso é muito legal. Muito legal. Dentro do universo do muito legal, eu já vou abrir... Então, ó. Antes de eu passar pro NFT ainda. Eu sei. Eu falei que ia passar pro NFT agora e não passei. Eu vacilei aqui. Tinha esse assunto. Mas eu sei que vocês vão me cobrar depois. Eu vou abrir as apostas. Já. Tô abrindo neste momento as apostas. Da variação da Cardano, tá? Por que a variação da Cardano? Se ela vai estar positiva ou negativa amanhã? Abriu? Abriu. Tá aberto, tá no chat aí pra vocês já. Tá, as apostas estão abertas. Em Cardano. Por quê? Porque a Cardano... Só é notícia que eu tinha que trazer, eu tô esquecendo. Tava esquecendo de falar dela. A Cardano tá lançando aí... A Cardano tá lançando o Sunday Swap. É o primeiro DeFi, primeira DEX real que aparece na Cardano. Depois de todas as discussões se poderia ou não poderia ter uma DEX, um DeFi rodando real na Cardano devido às suas características de protocolo. Né? Devido às características de protocolo. Só que parece que tá saindo, cara. Parece que tá indo. E a galera ficou extremamente otimista com Cardano de novo e deu uma porrada a Cardano por causa desse lançamento. Então, o que a gente vai fazer? Por causa dessa treta toda do lançamento, a Cardano deu uma bombada. Ó, deixa eu puxar aqui, ó. Cardano deu essa vampada aí. Vou pôr até o QR Code na tela, quem quiser abrir direto, é só dar uma pistolada na tela. Dá uma pistolada na tela aí que você entra direto aí na página, dá pra ver a Cardano, tá? Então ela fica nessa vai, não vai, mas ela deu uma porrada esses últimos dias aqui por causa do projeto. Né? Por causa do projeto. Não agora. Agora tá F, né? Agora tá -3, -4,65. Você vai usar seus bloquitos aí que você minera aí. Deu um pump de -5. Olha o alastro. Olha o alastro, né? Então, mas ela deu uma pampada. Ela deu uma pampada, sim. Tá comparando aí, ó. Ela tava tristonha. Aí deu uma pampada por causa desse anúncio. É que já faz uns dias. Eu ia falar disso na segunda. Ontem não teve a live. F microfone. Então, hoje, tá aí. Tá aberto. Então, pra amanhã...
a gente vai acompanhar a variação da Cardano, se ela vai estar positiva ou negativa. Já temos aí 5.650 bloquitos no fundo, 11 participantes. 82% acha que Cardano vai estar positiva, 25% acha que Cardano vai estar negativa. Então usem seus bloquitos, esse bloquito que você minera assistindo a live, usa seus bloquitos para apostar em de que lado que vai estar Cardano, aí se vai estar positivo ou negativa. Quem acertar, leva os bloquitos aí, farma mais bloquitos para usar nas apostas e nos sorteios, tá? E mandar mensagem que os nossos bots voadores quânticos vão ler aqui em tempo real na live. Ok, vamos falar onde que eu aposto. Ah, não sabe, né, Royal, para que lado que vai, né? Ninguém sai aposta, cara, é cassinão. É cassinão. Por isso que você usa o bloquito para apostar no cassinão e não vai usar suas criptomoedas reais aí, né? Por isso que a gente faz essa brincadeira aqui, até para ver a palhaçada de quem perde apostando aí muito forte na longevidade de todas as shitcoins que existem, né? Pois é. Então vamos lá, ó. Poap. Eu tava falando aqui outro dia, eu testei, ia trazer para vocês Poap, provas de participação com NFTs. Então aquela plataforma do Poap acabou de receber um investimento de 10 milhões de dólares para melhorar os seus sistemas. A gente só não fez os Poaps porque eles não eram compatíveis com o OpenSea. A gente não conseguiria abrir esses Poaps na rede porque eles só estavam lançando na XDAI, que é outra rede paralela do Ethereum. É outra rede paralela ao Ethereum. Estavam lançando na XDAI. Eles falavam, você quer o Poap, você quer o NFT na rede do Ethereum? Paga o FII aí que beleza, né? E F, né? F, total. Imagina, pagar a FII do Ethereum para NFT testar, vai ficar muito, muito pobre. Então a gente continuou, a gente optou no Morning Crypto por continuar fazendo os drops de NFT lá no OpenSea e ninguém gasta nada. Que é como o drop de NFT de participação deveria ser, certo? Né? Você vai ficar pagando o airdrop? Que paga airdrop? Aqui no Morning Crypto ninguém paga nada no airdrop, cara. Ninguém paga nada na DAO. Ninguém paga nada, não tem essa não, cara. Aqui é como a coisa tem que ser mesmo, né? Então, mas receberam aí o 10 milhões de dólares para melhorar os sistemas de Poap. Por quê? Porque é uma plataforma de NFT, né? É super legal lá, só não tem compatibilidade com outras plataformas, né? Então, mas aí, no mundo dos NFTs, já venho falando faz tempo, qualquer plataforma de NFT está recebendo investimentos nas casas de milhões. A Poap já é mais famosa, né? Mas os caras estão aí. Games, Tetan Arena. Indo para os finalmente. A Tetan anunciou uma atualização aí, novo ano lunar. Essa atualização entra dia 22 de janeiro, tá? 22 de janeiro. Aí é piada, né? Os caras estão queimando o THC. Porra, cara. O Tetan é legal o jogo, né? É legal. A Mira tava jogando Tetan Arena outro dia. É legal. Mas os caras resolveram queimar THC. Cuidado, pais e mães aí, tá? Quando o seu filho vier pra você correndo, mãe, compra THC, eu quero THC, eu tô louco por THC, vem pedindo, implorando THC. Talvez o seu filho jovem esteja só querendo o token do jogo Tetan Arena. Talvez. Talvez não, tá? A dica é recusar. Não dá THC pro filho. Até porque você pode ser pobre, tá? Você pode ser preso. Se você der THC pra sua criança aí. Né? Dependendo do que sua criança fizer com THC aí, você tá muito lascado. Mas os caras estão prometendo aí uma atualização grande no Tetan e vão fazer uma queima muito grande de THC, cara, eu não consigo, cara, toda vez que eu falo, eu vou fazer uma queima de THC, cara, como que
pode, meu amigo. Não é. Cara, não é possível. Eu não tenho maturidade. Eu definitivamente não tenho maturidade, cara. Os caras criaram um bagulho com um token de um jogo pra criança. Com um token que chama THC. E os caras vêm me anunciar que vão queimar, cara. THC, como que faz? Eu não tenho maturidade, cara. Queima de THC pra mim é meme. É meme. Desculpa, né? A Layer 2 é CBD? Deve ser, né, cara? Deve ter um Layer 2 de CBD aí. Não é possível. O THC, gostemos. É, eu não... Show do Noia. Olha lá. O chat não desaponta. O chat nunca desaponta. Olha lá, show do Noia. Tinha que se pronunciar. O cara nunca fala nada. Mas apareceu aí os caras falando que estão queimando o THC. O show do Noia aparece e vem se pronunciar. Oh, meu Deus do céu. É o fim do vida, mano. Né? Joseira já chutou o pau da barraca, né? Meu Deus. Criptomoeda. Olha lá o Interjector. Então é pra isso que eu vou ganhar dinheiro toda semana. Criptomoeda. Falando de comprar THC com os amigos, é, de repente ele tá comprando só um token pra um jogo, cara. Tá, mas muito cuidado com seus filhos aí, porque eles podem maquiar a história. Falar, mas pai, eu te avisei que eu tava comprando THC. E aí tu toma um susto, né? Toma um susto. Pois é. É brincadeira, cara, mas tá aí a notícia, saiu no Criptofácil, foi escrita por quem? Ai. QR Code na tela. Foi escrita aí pela Lorena. Não é a nossa Lorena, a gente tem a nossa Lorena, né? Eu descobri depois de muito tempo, depois de passar muita vergonha, que a nossa Lorena só escreve na Livecoins. Só cuida da redação da Livecoins. Mas eu demorei muito. Eu fui avisado, passei essa vergonha ao vivo na live. Quando eu descobri que existem, neste universo, neste metaverso, duas Lorenas que escrevem artigos sobre criptomoedas em dois sites diferentes. Cara... Ninguém merece passar por isso. Quando nesse metaverso, nessa existência, duas Lorenas lidam com criptomoedas e escrevem artigos? Pô, cara. Não, né? Isso é meme. É, eu ainda acho que é pseudônimo. É mais fácil, do jeito que é piadista, eu ainda acho que existe a possibilidade dessa pessoa ser a mesma. Na minha cabeça, e as vozes da minha cabeça falam, cara, é só uma trollada. É só mais uma trollada. Isso é maldade com quem faz SEO, não é? Rebeca, não é sacanagem? Duas Lorenas, nesta existência, escrevem artigos sobre criptomoedas em sites diferentes. Quando que eu ia imaginar que eram pessoas diferentes? Mas são. Uma é a Alma. Vulga Mandalore 33 aqui no chat. Né, queridíssima? Tá aí com a gente. A outra Lorena, eu não sei quem é. A outra é a cópia, né? A outra é cópia. Mas a cópia... A cópia... Fez desculpa, Lorena. Amaro. Desculpa. Não, tô piadas, né, meme? Então ela escreveu aqui sobre o Tetan, sobre essa história aí. A galera, o mercado parece que ficou bastante otimista com a Tetan. E parece ser um joguinho legal. Não é esse joguinho que tá na cara que eles estão te roubando dinheiro. Né? É, você pode sim começar a jogar a Tetan Arena de graça. Você não precisa, pra jogar, colocar dinheiro. Óbvio que eles têm uma parte de monetização, que é como todo jogo. Se você quer ir adiante, adquirir acessórios ou pontos lá, você pode gastar dinheiro. Né? Por enquanto,
ainda estou gastando meus dinheirinhos em skin no Valorant. Não é com o joguinho de blockchain. As experiências que a gente foi fazer com jogos de blockchain aqui é F total. Vocês têm um depoimento de um passo a passo de como perder seu dinheiro, muito dinheiro, em jogos que são muito legais. Tem esses depoimentos aqui, vídeos antigos, né? Skin de Valorant maior que jogo NFT. Porra, Teux. Porra, Teux. Eu sou suspeito a falar, cara. Eu sou do tipo de trouxa. Eu sou o tipo de trouxa que coleciona skin pra ter uma coleção, por exemplo, toda dourada. E eu falo assim, não, olha só a minha coleção de skins toda dourada. E aí, imagina quanto eu não ajudei a Riot montando uma coleção de skins douradas, com dourado, preto, vermelho, amarelo, com uma toda dourada. Pois é, cara. A Riot me ama. Me ama. É, skin da skill. É, skin. Tem skin que tem embote, cara. Você vira o screen com a skin certa. Né? Bom, indo para os finalmente, vamos falar aqui sobre tipos de scams com NFTs. E como não cair de vítima, né? Alguém precisa pagar a construção da Neon. Pois é. Eu também gosto de quem compra skin. A gente mata e pega a skin do cara. Pois é. Então, voltando para os NFTs e os casos de scam com NFTs. Que tá uma moda desgraçada. Desgraçada. Né? Vamos lá. Se você... Aí começa, né? Começa a NFT scam. Botar no Google, você já viu que, mano... É a maioria, né? A maioria dos posts nos Googlers da vida aí, mano. A galera fica desesperada. A gente viu o caso recente, esses dias aqui, do cara perder uma coleção de Bored Apes porque ele caiu num scam. Caiu no scam de airdrop. Ele foi lá, pra receber o airdrop ele tinha que liberar a MetaMask lá, fazer uma autorização com a MetaMask. O cara não olhou qual era a autorização, e a autorização era pra fazer a transferência dos tokens do cara. Isso não acontece só pros NFTs, esse golpe é clássico já pros tokens normais, né? Mas tá acontecendo para NFTs também. Então o cara perdeu uma coleção aí na casa de milhões, acho que era 2.6 milhões de dólares, que a gente viu aqui no Morning Crypto, o cara perdendo isso aí. Olha lá, tá tão hypado o NFT que tem amigo meu com medo de comprar Bitcoin e pergunta como compra NFT. É assustador, né, Kiko? O NFT, ele, eu já falei várias vezes aqui que ele trouxe a cripto pro mainstream. Então o cara que não entra em cripto, normalmente ele acabou entrando pelo NFT. Mas esse cara que entrou pelo NFT, se ele já não entendia de cripto ou tinha receio de cripto, ele entrou por uma moda que é mais obscura ainda. Que é mais assustadora. Então vamos lá para os mais comuns, né? Os scams de phishing e pop-ups que abrem nos sites que você está navegando. O que acontece? Você está navegando num site X. O site percebeu que você tem um plugin do MetaMask. O site consegue perceber que você tem um plugin do MetaMask. Ele tem como perceber. Sabe por quê? Ele faz uma chamadinha de Web3 do Ethereum e a sua MetaMask responde para ele. Você não tá vendo isso. Você não tá vendo isso acontecer. Mas saiba que o site, qualquer site, consegue saber se você tá no mundo cripto ou não, porque ele vai conseguir perceber, fazer uma chamadinha e saber se você tem uma MetaMask instalada, tá? Porque o plugin do MetaMask,
ele meio que deixa uma portinha aberta. Então, se você está simplesmente navegando, o site consegue saber se você está no mundo cripto ou não. Se você tem MetaMask, a chance de você ter NFT e token é alta, certo? É alta. QR Code na tela aí. Então é alta. E aí, o site pega e te manda um pop-up. Airdrop do NFT que está virando milhões. Que aumentou 15.000% de volume nas últimas 3 horas. E que vai te deixar milionário. O NFT que vai te deixar mais rico do que o Elon Musk. E que tem a aprovação do Elon Musk muitas vezes, né? Eles falam lá. Aí ele abre o pop-up. O cara fala, para receber gratuitamente o token, clica nesse link. Aí você clica. Aí você recebe o token. Aí você vai lá, libera a tua MetaMask e recebe o token. Quando receber, né? Então, até você até recebe. Então, vamos lá. Se você recebeu o token, você ganhou o token, aí você quer mandar o token para exchange. Você quer fazer aquilo virar dinheiro. Já que valorizou tanto, né? Você quer fazer aquilo virar dinheiro. Porque você fala, ah, é só uma shitcoin. Shitcoin, não quero guardar shitcoin. Como eu ganhei de graça, eu quero vender o mais rápido possível e transformar em dinheiro. Aí, o que você faz? Entra na exchange descentralizada e vai tentar vender e não consegue. Porque não vai. Você pagou uma vez o FII lá, perdeu o FII, gastou 100 dólares de FII e a porcaria não foi. Você falou, meu, já gastei 100 dólares de FII, agora eu quero recuperar. Agora eu vou recuperar. E aí você entra na página do site e fala, então, para desbloquear, clica nesse link para autorizar o desbloqueio. Aí nisso que você clica para autorizar o desbloqueio com a sua MetaMask, todos os seus tokens desaparecem. Porque a autorização que você clicou, que você autorizou, não era para liberar aquele token, aquela shitcoin na tua wallet. Mas sim para roubar as outras que estavam na sua wallet. Você permitiu isso. Galera moderninha caindo em scam de new tiozão do zap, clicando em link com vírus, a mesma coisa. Então você pode receber por e-mail, um e-mail phishing, aquele que você clica e é escamado, perde imediatamente, ou pop-up, clica lá no site, porque era o Elon Musk, mas o Elon Musk estava na página. Né? O Elon Musk estava na página, era a foto do Elon Musk, era o Elon Musk fazendo. Tá? E aí, ó, isso tá acontecendo em grupos do Discord, grupos do Telegram, um ou outro mandando adiante pros amigos no WhatsApp e páginas navegando. E páginas navegando. Ah, sempre tem. O Joseira disse que acabou caindo em um e tinha valor na pancake. Sempre tem. A gente viu aqui o WTF, como que a galera pampa o valor do token no smart contract, e você olha, parece que o token vale horrores. E aí você quer vender pra fazer dinheiro na hora. E aí você é só scam. Tá? Então, isso aí, galera, não existe. Airdrop. Alguém falando, toma essa moeda de graça. Cara, você pegar essa moeda na sua wallet é a mesma coisa que você abrir um arquivo anexado no seu e-mail que veio do nigeriano que falou que você tinha uma herança para receber. Sabe qual a chance de ser verdade? Zero. Não é tendendo a zero. Não é tendendo a zero. Olha lá, o Manuel Belém quase depositou, né, lá um Ether. Ah, deposita aqui um Ether e recebe em dobro. O que você depositar, você vai receber em dobro. É golpe, né? Galera lá do Morning Crypto no Discord conseguiu dar uma força, né? Explicar como que funciona a treta. O Matheus Vitor falou, ainda não entendi como a pessoa perde. Acontece o seguinte, Matheus. Eu mostrei aqui numa live anterior. Quem quiser procurar mais a fundo, eu mostrei aqui, inclusive, como que isso funciona no smart contract. O DeFi... O DeFi para funcionar,
ele precisa da sua autorização para movimentar os tokens na sua wallet. Por isso, os tokens, eles têm internamente um comando interno lá do token que autoriza um terceiro a manipular o token dentro da sua wallet. Porque o DeFi, ele não pode ter que confiar em você, que quando uma transação acontece, você vai entregar o token para o cara. Ele não pode ter parar para confiar em você, porque senão não funciona, né? Eu comprei o token, o cara me mandou, aí eu sou espertão, eu não vou mandar o token para o cara. E aí scam e perdeu, alguém perdeu, né? Porque não saiu da minha wallet, saiu só da dele. Trouxa que mandou primeiro. Então, por causa dessa característica humana, que é tirar proveito dos outros a todo momento, para o DeFi funcionar, para essas exchanges descentralizadas funcionar, quando você quer movimentar o token A ou o token B, ela te pede uma autorização. Quando o negócio acontece, o smart contract do DeFi, ele vai na sua wallet e movimenta o token de A para B. E aí não tem como você dar um golpe. Saca? Por isso. Aí o que acontece? O cara cria um token que não é permitido transacionar. Ele bloqueia o token de transacionar, mas ele vai e dropa o token na sua wallet. Aí você olha lá, o token tá na sua wallet. Aí você quer se desfazer daquilo. Aí você olha no DeFi, você vai lá na Pancake, você vai na Uniswap e você fala, nossa, cara, esse token tem valor. Acabaram de dropar aqui então na minha wallet. Eu não quero ficar com essa porcaria aqui. Eu quero é transformar isso em dinheiro e comer pizza. Quando você vai lá tentar transacionar, você não consegue porque o token é bloqueado. Aí, no site dos caras, eles falam, o token você recebeu tal, para desbloquear o token, clica aqui. No que você clica, vai abrir a MetaMask e pedir uma autorização para liberar aquele token. Só que, na verdade, essa autorização não é para liberar o token. A autorização é para liberar que o scammer acesse, que o smart contract do safado acesse seus outros tokens na sua wallet, com seu endereço. E aí cara. Então muita gente cai nessa, que clica para liberar um acesso. Nisso, ao invés de liberar o acesso do que devia de ser, ele te pede o acesso a transferir todos os tokens que você tem na sua wallet. Basicamente é isso que acontece. E aí você autorizou, o smart contract tem acesso, ele vai lá e limpa a tua wallet inteira. Não podiam fazer isso via carteira Multisig? Então, Tuco, esse acesso da carteira Multisig é mais ou menos o. Não, é com qualquer uma. É dentro do DeFi do Ethereum. É uma característica do DeFi hoje, da forma como os smart contracts funcionam. Poderia fazer via Multisig. Só que, Tuco, se. Olha só, vamos supor que é uma transferência de moedas entre A e B. Que seja uma Multisig, que o smart contract central possa fazer a transferência, mas as pontas têm que liberar também. Se uma liberar primeiro, o outro sacaneia e não libera. Se a pessoa tiver o poder de negar com que a transação ocorra, ela vai negar e vai dar um golpe no outro. Por isso que o smart contract, ele deve atuar como intermediário nessas exchanges. E aí, cara, você tem que confiar que ela vai acessar só os fundos a que ela pediu acesso, na quantidade que ela pediu acesso. Muita gente libera o acesso a fundos infinitos. E aí também F, né? Não só para aquele valor exato. Porque como o FII é alto, o cara fala, não vou fazer outra liberação de novo depois. Então, todos os DeFi que são baseados na EVM do Ethereum, principalmente, Solana está começando com isso agora, mas quando a gente fala em DeFi, vem Ethereum na cabeça logo de cara, porque foi o primeiro, é o maior de todos. E todas as outras redes, a maior parte das outras redes, são cópias do Ethereum.
Avalanche é cópia do Ethereum, Polygon é cópia do Ethereum, Phantom é cópia do Ethereum, XDAI é cópia do Ethereum, é tudo cópia do Ethereum, cara. Mesma EVM, é tudo cópia. Solana não, Solana é outra, né? Então por isso que eu falo do Ethereum, porque ele trouxe o DeFi e ele causou isso. E aí, esse golpe que tá acontecendo em diversas redes de Binance. Binance é cópia do Ethereum. Então, o protocolo é um só. Se você usa MetaMask, mesmo que seja para qualquer outra das outras redes, o protocolo é um só. A forma é a mesma. O smart contract vai te pedir acesso aos tokens para transacionar. Você vai liberar e confiar que o smart contract vai movimentar só aquele token. E os scammers aprenderam a criar um phishing muito bem elaborado, te leva a acreditar que aquilo é autêntico e não é. E ele te, quando ele pede para abrir a MetaMask para você assinar, a galera não vai ler o que está escondido lá, porque é um texto difícil para humanos. E na verdade ele está te pedindo acesso para todos os seus tokens. Tem uns ainda mais elaborados que esse post aqui, ele fala, cara, tem uns phishing tão descarados que ele nem te pede o acesso. Sabe o que ele pede? A seed. As 12, 24 palavras da sua chave privada. E sabe o que o banana vai e faz? O cara vai e coloca. Cara, ela nem tá te pedindo o acesso do smart contract. Ela te pede descaradamente a sua seed. As 12 ou 24, 27 palavras da sua chave privada. E o jovem incauto falseteiro vai lá e coloca, cara. É que nem o site do banco. Coloca aqui tua senha do banco agora. E o cara vai lá e coloca. E aí é F, né, meu amigo? Mas vem, ô Antônio, aí que tá. A MetaMask avisa. Vem o pedido. Aparece na tela. Tá escrito lá a quais tokens ela tá pedindo autorização. Aparece na tela. O pior é que aparece. Tá escrito. Olha, este site está pedindo autorização para movimentar X quantidade de tokens. E aí normalmente é um número gigante. Que é 99999999 ad infinitum ao token pau, tá, cada token. As pessoas não leem, mas tá lá e tá escrito, cara. Me passa tua seed, por favor, é pra um trabalho de faculdade. Ótima, alma. Ótima. Tá? O phishing explora erro humano. Erro humano. O cara lá, o maluco com 2.6 milhões em Bored Apes, caiu numa dessa. Então, assim, galera, todo airdrop considere como scam. Considera, tá? Tem gente que coleciona esse tipo de lixo. Não vale a pena. Não vale a pena. Ah, me passa a tua. Se tá bom, mas tá armazenado no arquivo EXE aqui. Pode ser? Me manda. Quando é esmola demais, você desconfia. Pois é, cara. Tá? Então, assim. Não, galera. Ah, outra, né? Olha só. O pessoal fala, ó. Escreva a seed num papel. Não dá pra ninguém. E não guarda em foto no seu celular. Não guarda. Não guarda. Não guarda. Uma galera tira um print da tela com as palavrinhas e deixa no Google Fotos ou no Fotos do iPhone. Seu celular dá pau, se lembra? O celular dá pau. O celular, se for para manutenção, levou para manutenção ali na 25 de março para trocar o vidro. Presta atenção. Você que bateu e quebrou o vidro da tela do seu celular. Aí você leva ali na 25, leva na Santa Ifigênia, leva nas lojinhas da Paulista. São conhecidas lá. Ô, troca a tela aqui do meu iPhone. Não, faço na hora.
Faço na hora. Na hora que ele faz, meu amigo. O celular inteiro foi clonado. Teu celular inteiro foi clonado. E foi clonado com as suas fotos. E foi clonado com as suas fotos e a foto da Cid da sua wallet. Tá? Troca de tela cara, hein? Pode ficar cara. Então, presta atenção. Não guarde. E os nude? Ah, os nude vão tudo cair aí no Instagram, né? Se for de gente famosa, vai tudo pro Twitter. Vira tudo... Eles vendem lá pra aquele cara... Qual que é o nome daquele cara que fica... Só faz fofoca lá? Eu não lembro o nome. Tem um cara famoso aí que só faz site de fofoca. E vai tudo parar na mão dele. Vai tudo parar na mão dele. Tá? O que você faz com os nude? Aí vive com isso, né? O Thales falando, sabe o que acontece, Ed? O pessoal não acredita que isso acontece. Eles falam que é... É, meu amigo. Nem sabe o que é BTC. Leon Lobo. É esses caras. É tipo Leon Lobo. Léo Dias. Vai cair no site do Léo Dias. É, Leon Lobo me lembrou Léo Dias. É esses caras aí. Tudo, né? Léo Dias. Pois é. Nelson Rubens, Leon Lobo, Léo Dias. É tudo esses caras aí. E, galera, isso acontece. E acontece mais do que vocês imaginam, tá? Então, fique esperto. Eles falam catfishing e fake personas. Mostrei também. Quando o Manuel Belém mandou aquela mensagem no Discord, eu trouxe pra vocês, inclusive, naquela live eu mostro o porquê que o Vitalik, até pouco tempo atrás, usava no nick do Twitter, não estou dando Ether. Não tô dando Ether de graça. Porque, cara, o que mais tem é golpe em nome de pessoas famosas. O Twitter foi hackeado. Teve Barack Obama, do seu Twitter oficial, e Elon Musk, o patrono do Morning Crypto, um perfil oficial, falando que tava fazendo drop de Bitcoin ou Ether, falando, manda que eu te devolvo em dobro. Manda Ether nesse endereço que eu te devolvo em dobro. Cara, não existe. Não existe. Eles falsificam tudo, cara. Eles falsificam tudo. Falsificaram o Vitalik. Eu mostrei aqui site com Vitalik falsificado. Falsificaram o Vitalik. Falsificaram o Elon Musk o tempo todo. Falsificaram o Barack Obama, cara. Foram fazer Barack Obama pedindo... Não, cara. Não tem isso. Não existe. Joseira, imagina isso com deepfake. Pois é. Se os caras já fazem um site com a foto do maluco e um texto falso e a galera entrega suas cripto porque acredita no Papai Noel ainda... Imagina com deepfake... Porque vai ser o cara falando. É o cara te pedindo. O cara contando uma história maravilhinda. De um projeto X. Que vai te dar... Você vai ficar rico. Não vai, cara. Não vai. Eu já vi cara mostrando a Cid na internet pedindo pra alguém ajudar com a carteira dele. Nossa, Thomas. Ficar. Existe alguma forma de roubar sem dar permissão e sem dar a Cid? Não, pilantra. Se ninguém tiver acesso à sua chave privada. Se você não der permissão para um smart contract movimentar suas cripto, você está safe. Tá? Você está safe. Então, beleza. Esquemas de pump e dump. Nossa, mano. Isso continua acontecendo. O que que acontece? Essa aqui... Não foi essa que eu mostrei, mas mostrei uma parecida. Olha só os caras. Essa aqui é outra. Ah, não. Essa é do 500 milhão. Essa é do 500 milhão. Cara. O que que o cara fez? Ele vendeu...
o NFT pra ele mesmo por 500... Eu mostrei essa no Morning Crypto, assim que aconteceu. A gente foi olhar o Ethereum. A gente viu isso aqui como aconteceu. Tem episódio anterior aí desse scan. O cara, pra pampar o valor do próprio NFT, o que ele fez? Vendeu o NFT pra ele mesmo pelo equivalente a 500 milhões de dólares. Pra ele fazer isso, ele pegou um empréstimo, comprou o NFT e pagou o empréstimo com uma técnica chamada Flash Loan e fez com que o NFT fosse comprado dele mesmo, para ele mesmo, por 500 milhões de dólares. E fez com que fosse o NFT mais caro do mundo. Por que ele fez isso? Porque isso é possível de se fazer. Com isso, o valor do NFT é pampado. Ele fez de uma maneira descarada. Ele fez com 500 milhões de dólares. Mas, se você fizer de 10 para 20, provavelmente ninguém vai perceber. De 20 para 30 dólares, provavelmente ninguém vai perceber. E isso acontece o tempo todo. O cara tem duas wallets com valor, compra de A para B, depois vende de B para A de novo. E é o que ele fez aqui, ó. Transferiu o NFT 64B para esse cara. Esse cara vendeu por 500 milhões para esse cara. E esse cara vendeu de volta para o 64B. Para ele mesmo. Pois é. E assim você olha para o NFT e fala: nossa, os NFTs estão valorizando. Olha como esses NFTs valorizaram. Cara, é o futuro. Esse NFT aqui é riquíssimo. Só que vejam vocês a facilidade que é para se alterar, pampar de maneira artificial, manipular de maneira artificial o valor de um NFT. A gente viu esse cara aqui, o punk de cabelo branco e olho verde. A gente viu no dia que aconteceu. A gente viu como aconteceu. Eu expliquei sobre como funciona o Flash Loan. O que o cara fez. A gente viu no blockchain. Isso que aconteceu naquele dia. Tem qualquer coisa para mais detalhes, aí dá uma olhada na live anterior. Tá? Não vou entrar no detalhe agora, porque já tem bastante documentado. Como que você evita? Cara, você tem que, infelizmente, ter um trabalho de checar o histórico de transações e ver se o cara não tá fazendo essa venda casada com uma wallet e voltando pra mesma wallet e mandando, porque no final das contas muitas vezes é o mesmo cara pampando o valor da coleção. Eu tô falando aqui de duas wallets. Como pra criar wallet não tem custo, o cara pode estar fazendo com 100 wallets. Ó, vamos pensar em recompensa financeira. Recompensa financeira, né? Se o cara tá fazendo uma coisa pra ganhar milhões, o que é criar 500 wallets? O cara passar 5 dias aí criando 100... Qual? Você cria mais de 100 wallets no dia fácil. É só criar mais wallets, cara. É muito difícil pegar esse imbecil, esse animal, fez uma transação de 500 milhões de dólares. É óbvio que todo mundo ia olhar. O NFT mais caro do mundo. Um punk de cabelo branco e olho verde por 500 milhões de dólares. E aí o que o esperto fez? Transferiu de volta para a mesma wallet de origem. Que é provavelmente a wallet onde estão as coleções. E achou, de repente, que ninguém ia ver. Só que uma vez que tá registrado no blockchain, tá pra sempre, né? Música dramática de fundo, né? Pois é. Fique esperto você aí. Fique esperto. Na hora de comprar o NFT daquela coleção que tá pampando, que tá super hypada... Fique esperto porque é muito fácil
manipular o valor das cripto. Isso é feito com NFT agora, estão descobrindo agora no mundo NFT. Mas no mundo das criptomoedas em exchange, meu amigo, isso acontece, ó. Desde sempre. Desde sempre. Né? O que você acha da Bitcoin? Não tem opinião da Bitcoin, não, Bruno. Não se compra nada pampado. Não se compra nada pampado. No final das contas, você só perde, né? Então, cara, não faça, não faça, não faça, tá? Outra coisa que acontece muito, tá rolando uma onda nos marketplaces de NFT, que é um scam de bidding. Então, vamos lá, você entrou no OpenSea, por exemplo, você viu um NFT que você curtiu, aí você vai lá e faz o seu bid. Você deixa seu lance, né? Você deixa seu lance. E tal NFT lá custa 30 mil dólares, 15 mil dólares, 5 mil dólares, que seja. Aí você vai lá e dá um bid. Só que ao invés de dar um bid na moeda que o cara tá pedindo, você vai lá e dá um bid de 5 mil. Shiba. Só que o marketplace tá marcando 5 mil. Aí... O dono da arte vai lá e fala, ô, tão pagando aqui, ó, tava querendo 5 mil, tão dando 5 mil, aceito, pá. Aí o cara vai lá e recebe 5 mil Shiba, ao invés de 5 mil dólares. Tô falando isso porque o preço de uma Shiba, só pra vocês terem uma referência, o preço de uma Shiba nesse momento tá, já que é pra fazer meme, vamos falar de meme oficial. O preço da Shiba tá 0.0002782. Cinco mil Shiba, o cara não vai nem receber um dólar. Pra vocês terem a referência. O cara não vai receber um dólar. Então, o que que tá acontecendo? O que que a galera tá fazendo? Você fez a sua coleção, então vamos lá. Você, artista digital... Eu tô falando agora com você, artista Shiba digital. É vida. Shiba é lixo. Não é nada não, Kim. Então você vai lá. Não vai lastrar não aqui, ó. Não bagunça minha mente. Essas tranqueiradas da internet aí não. Pode parar. Pode parar com o meme. Você foi lá. Criou sua coleção de NFTs. Criou sua coleção de NFTs. E tá pampando a coleção lá. Quem desdenha quer comprar. tá banido, só pelo alastro, né? Aí você criou sua coleção de NFTs, colocou à venda e tá pedindo aí 15 mil, 20 mil dólar. Mas você tanto NFT que você botou lá e tá administrando agora a sua vida digital no mundo dos NFTs, nos metaversos, nos marketplaces, e é muita coisa e tal. Aí o cara lá foi lá e deu o lance lá de 15 mil. Aí você fala, ah, beleza, aceito, pá. E mano, vai pra tua wallet 15 mil Shiba. Que continua não dando um dólar. Que continua não chegando a um dólar. F, né? Passou pra frente, passou, cara. Vendeu, vendeu. O que que os caras estão fazendo? Eles estão dando lance em moedas alternativas... Que não tem valor nenhum. Mas o cara vai lá e dá o lance de 5 mil. De 20 mil. E aí você vai lá e não presta atenção. Qual é o raio da moeda que o cara tá dando lance. Pô, AF, cara. Porque uma vez que você aceitou e entregou, você nunca mais vai ver seu NFT de volta. Tá? Então presta atenção. Presta atenção. Às vezes você nem tá colocando a venda, mas vai lá o cara e dá um lance. Ah, é 15 mil, 20 mil. É do o SDV. É você achando que é o SDT, o SDC. É o SDC tracinho, sabe? O cara trocou o ticker e botou uma outra letra. Que nem os russos, que tem um monte de letra que parece com as letras lá. Aí você vai ver se acha que é o SDC. E é o SDC linha. E aí você vende seu NFT por nada. Tá acontecendo muito isso. A segunda são NFTs
plágio. É óbvio. Aí você vai lá, tá comprando NFT, mas não viu se o NFT é o original criado pelo artista. É o oficial. Se tá assinado pelo cara. Você não verificou a assinatura. Você não verificou a origem nem nada. Você só viu... Nossa! Esse CryptoPunk aqui que vende normalmente por 30 mil dólares estão vendendo por 5 dólares. Porque o cara tá querendo se desfazer. Veja só você, vou adquiri-lo. Porque, nossa, que oportunidade que chegou na minha tela. Pô, galera, pelo amor, né, mano? Dá uma olhadinha lá, se o cara só não... Né, não copiou a parada. Liquidação da C&A. Criptomoeda. Super Bitcoin. Mas é igualzinha aquela bolsa. Criptomoeda. Da Louis Vuitton. É igualzinha aquela bolsa da Louis Vuitton. Só que é C&A, né, meu? É Renner. Porra. Você vai ter que conviver com isso, meu amigo. Você vai ter. Você vai ter a cópia. Só que vai ser a cópia da Renner, da C&A, né? Não é uma Louis Vuitton. Não é do Louis Vuitton. Não é um Louis Vuitton. F, né? Isso tá acontecendo demais e a galera... Mano, a galera entra. Cada uma. Porque sabe que o cara fica pá? Porque o cara paga o FII da transação ainda. Não, o cara não vai... Só que nessa brincadeira, nesse universo maluco de NFTs, o cara, ele não tá... Ao invés de pagar 15 mil dólares... O cara vê o token por $1,000 e deixa um golpista $1,000 mais rico. Porque de 15 mil para 1,000, na cabeça dos lunáticos, é uma baita de uma oportunidade. Ou uma coisa que estão vendendo aí por $60,000, estão vendendo por 10. Olha que oportunidade maravilhosa. E compra o maldito do token que não é o oficial emitido lá pelo cara, não é assinado pelo cara. Por isso que a assinatura digital tá lá para ser verificada. E você verifica a assinatura digital, já fizemos isso diversos. Quantas vezes a gente já viu assinatura digital aqui no Morning Crypto? Você verifica em segundos. Segundos, se é autêntico ou não é autêntico. O que difere uma obra de arte digital num NFT... É que diferente da obra de arte, de uma pintura, Michelangelo, você não vai ter que contratar um especialista que conhece o tipo de pincelada que o Michelangelo dava na tela, o tipo de pigmento que ele utilizava. O pessoal examina até o DNA do pigmento. O NFT, você consegue verificar se ele é original em segundos. Por quê? A criptografia... A assinatura digital por trás dele vai te dizer se é o oficial do cara ou não. Você consegue verificar. Só que as pessoas, na ânsia de fazer um dinheiro fácil, de uma oportunidade imperdível, estão fazendo esse monte de caca. Pelo amor de Deus, galera. Pô, eu tenho uma lixeira gigante aqui. Se é pra jogar o dinheiro fora, joga na minha lixeira. Pelo amor de Deus, ó, dá sub na live aí. Dá um monte de sub. Não vai fazer esse tipo de coisa, né? Dá uma tristeza vendo que a galera queimando dinheiro a rodo nesse tipo de coisa na... Júnior está banido também, né? E tá aí, cara. Ó, o cara, o primeiro NFT que eu comprei é fake. Achei explorando OpenSea. Oh, segue os links oficiais. Os caras vão fazer de tudo. Vão fazer um site idêntico. Com tudo idêntico. E o NFT vai ser falso, cara. E pra verificar o NFT é só olhar o smart contract, o endereço, quem criou, quem assinou o NFT. É tão simples. A gente já viu aqui. A gente pode ter outra live mais pra frente mostrando de novo como fazer essas coisas. Mas já tem... Se você procurar na lupinha lá no canal do YouTube, você vai achar, né? Aí ele fala aqui, ó, não é um scam, mas eles reforçam o fato de que muitos dos NFTs estão com a sua arte, o seu conteúdo
sendo armazenado em websites. E se ele tá num website, o cara pode, um, tirar do ar, dois, trocar o conteúdo. A gente já viu aqui o caso daquele artista que propositadamente, quando a OpenSea permitia, vendeu uma série de NFTs e depois foi lá e trocou todas as imagens por tapetes persas. Tapetes de parede. Porque dá. Porque pode. Né? Ele poderia ter colocado o foguetão do Bezos. Poderia ter colocado o foguetão do Bezos. Muitos NFTs. E aí também tem live em que eu mostro como verificar os metadados do NFT. A gente examina aqui ao vivo alguns NFTs e tal. E a gente vê NFTs cujo conteúdo, os metadados, eles estão numa rede como IPFS, estão imutabilizados num blockchain como o da Arweave, e NFTs de gente famosa, NFTs sendo comercializados por milhões, mostrei aqui, NFT de milhões, cujo conteúdo está armazenado num web server, onde pode ser hackeado, pode sair do ar, ou pode ser modificado. Porque o cara acordou bolado. E aí? Não é necessariamente um scam. Mas eu achei esse artigo muito legal porque ele traz isso. Cara, e eu falo disso desde a primeira live. Desde a primeira live. Eu falo. Depois do lançamento do foguete do Bezos, falei mais ainda. Tá, Nielzinho, vi tua mensagem agora. Como que faz a verificação? Então, lá no YouTube tu encontra, talvez eu volte no futuro mostrar. Hoje não vai dar porque a live já tá longa. Meu Deus. A live F, né? 30 minutos de live. 30 minutos, F total. Tá? Já foi demais, né? Beleza? E deu até tempo de chegar. E aí eu queria comentar, a gente viu, essa é pra finalizar, antes do sorteio de Bitcoin, pra encerrar de vez, tá? A Spice DAO, que queria comprar o storyboard da Dune, né? O cara queria comprar o storyboard da Dune, os caras montaram uma DAO pra levantar recurso pra comprar. Levantaram, nossa, cara, eu vi agora. Bati olho, 3 horas e meia de live. Não pode. Foi demais. Me perdi aqui na um monte de coisa. Então, os caras levantaram 3 milhões. Eu vou pôr o QR Code aqui porque esse site é maravilhoso. Né? Web3isgoinggreat.com. Isgoinggreat.com. Compraram os direitos. Compraram o livro. Comprou o livro. Então fizeram a DAO, compraram o livro e aí o que eles prometeram pra galera? Que eles iam fazer, tornar o livro público, iam produzir uma série animada, inspirada pelo livro, vender pra serviço de streaming, criar produtos derivativos pra própria comunidade. Levantaram, assim como os caras quiseram comprar a Constituição Americana para tornar ela pública e mostrar, né? E não conseguiram lá, F. Aí a gente viu na sequência essa aqui. Que os caras queriam comprar o roteiro do livro do filme de ficção científica, o storyboard do Dune. Compraram. Sabe o que descobriram na sequência? Que eles compraram o livro, não os direitos de reprodução e criação de obras derivadas. Acredite você ou não, um F maravilhoso de aproximadamente 3 milhões de dólares, em que os caras compraram o livro
e não os direitos de licença para criação de obras derivadas em cima do negócio. Cadê a música da flautinha? Flautinha, vamos pôr flautinha. Já combinou, né? Com o fundo. Combinou, né, mano? Muito F, cara. Que dó. Assim, eu não sei se eu fico com dó, se eu tenho pena, se eu acho que é muita ingenuidade ou se a galera é só tapada mesmo, gente. Na right. Boa. O que falar com um cara desse? Quem tem dó é piano, é. Como pianista, eu digo que tem alguns. Tem pelo menos 8, né? Cara, como que pode, cara? Como que pode? É brincadeira, mano. E é F total. Outra DAO. A primeira DAO levantou pra Constitution DAO. Levantaram muitos milhões e não deram um lance. Porque falou, a gente tinha um limite aqui que aí não ia sobrar dinheiro pra fazer a manutenção. Falar, pô, cara, já levantaram 40 milhões, cara. Não lembro quanto era o valor, não lembro. Eu tô chutando 40 mil. Levantaram 40 milhões, pedi mais 10 milhões pra comunidade pra fazer a manutenção da parada depois. Pô, a comunidade inteira ficou pá, cara. Levantaram rios de dinheiro. Chegaram lá e não deram lance no negócio. Falaram, não, a gente vai devolver, não sei o quê. Aí a plataforma lá falou, a gente devolve, mas pago, quem quiser de volta, paga o FII pra pegar de volta. Aí os caras, mas mano, eu dei $1,000. Eu vou pagar mil dólares de FII pra pegar de volta, cara. Não vale a pena pegar o dinheiro de volta agora que eu dei $1,000. Faz alguma coisa com o dinheiro aí. E aí, mó rolo. Mó rolo. Não devolveram tudo. Aí criaram uma moeda chamada People. Aí estão querendo com esse dinheiro criar mais um monte de coisa. Essa é da Constitution. A gente viu na live essa aqui dos caras levantando dinheiro. Foi a segunda. Foi na sequência. Agora a terceira que tá no radar é a do Blockbuster, né? Os caras estão querendo fazer a DAO do Blockbuster pra comprar o Blockbuster, cara. É uma DAO pior que a outra, cara. E aí... Tá aí, ó. Tá o link aí. E esse site é maravilhoso porque eles estão só compilando... Estão compilando as peripécias do universo Web3. E aí vai. Tá, quem quiser, esse site tá maravilhoso. Vale a pena. Eu acho que esse site vai entrar no script semanal aqui, porque, cara, vai ser uma fonte de diversão garantida acompanhar o conteúdo desse site. Porra, cara. É brincadeira, os caras têm o dom, né, mano? Os caras têm o dom. Mas bom. Alonguei demais, hein? Alonguei muito. Eu tenho um trabalho pra fazer aqui e o bicho pega pro meu lado. Não é nem por ficar fazendo a live, não. É que eu tenho trampo. Meu trampo. Porra, cara, são pelo menos 3 trampos, né? Tem que lidar aqui. Nem durou 30 minutos, né? A gente tá entrando aí no... São 6, 7 blocos de 30 minutos. Tá, já entrou no 8º bloco de 30 minutos, né? É, tô lascado. Vamos pro nosso sorteio de Bitcoin de hoje? Vamos para o sorteio do Bitcoin de hoje. Cadê aqui, ó? Ó, tá aí. 2.159 sats. Mais 2 vezes o valor em bloquitos. Para você aí que está no chat, inscreva-se. Temos aí até este momento 36 participantes, 61 bilhetes, 63 bilhetes comprados neste momento. Diversão garantida é alastrar no teto, né, Fábio? Diversão garantida é alastrar no chat. Né, Fábio? Conheço esse tipo de diversão aí, Dona Kim.
Dona aqui. Pior que não dá nem pra chamar de paraguaia, porque tem outra alastrante paraguaia aqui também, né? Aí, F. Não dá nem pra zoar. Tem paraguaia também e ferrou. Porque a nossa alma, ela é paraguaia. Nossa alma é paraguaia. Uai. É paraguaia que fala uai. Olha, vejam só vocês o que acontece no chat neste momento. Uma paraguaia que fala uai. O que que tá acontecendo nesse mundo? Né? Nossa alma é paraguaia. Pois é, esse chat é muito deep web, né? É internacionalização, né? Oh, meu Deus. Então, galera, ó. Último, opa. Eu vacilando falando aqui, mas ó, relógio rolando. Últimos instantes para você pegar o seu ticket para o sorteio de Bitcoin de hoje. Últimos instantes. 40 participantes, 60 bilhetes adquiridos para o sorteio de 2.159 satoshis essenciais, kit de sobrevivência para o futuro, hein? E é 3, e é 2, e é 1. Pegou, não pega mais. Já era, sorteio encerrado. Vamos descobrir quem será o feliz ganhador do sorteio de hoje. Que rufem os tambores. Quem será o ganhador do 2.159 satoshis? Acho que fui eu. É o Noxis está com 2,78% de chance de ganhar. Noxis está no chat neste momento, tem que se pronunciar. Olha a contagem regressiva feita pelo chat aí, meu amigo. Se tu não aparecer, sou novo na stream, o que eu ganhei? Noxis, você acaba de ganhar Bitcoin, cara. Aqui a gente faz sorteio de Bitcoin todos os dias. Ganhou Bitcoin, ganhou 2.159 satoshis. Não, no tá episódio 4, de 3, hoje. 2, tá por aí, ó. Criptomoeda. Tá sim, não vem com história. Bitcoin. Não. Acabei de ver o Noxis aí, cara. Criptomoeda. Acabei de ver o Noxis. Então, Noxis, meu caro. Todos os dias, pra incentivar o uso da Lightning Network... Deixa eu te chamar aqui na Twitch, que eu já vou te mandar. Pra incentivar o uso da Lightning Network. Ele nem sabe o que ganhou. PNAM para cá. Criptomoeda. Nada, mas vai descobrir é já. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Noxis, eu tô te mandando um link aí na Twitch, por sussurro, tá? Neste momento. Pra sacar o seu prêmio, você precisa ter uma wallet. É Lightning, uma wallet da Lightning Network, tá? Opa, mandei um parabéns aqui, não escreveu? Boa. Tá aí já, ó, tá entregue. E aí, você faz o seguinte. Você pode utilizar a Zibidi. A Zibidi é uma wallet. Aqui, ó, é zbd.gg. A Zibidi é uma wallet aí feita por brazucas, pra que gamers. Que é isso, Bitcoin? Tá? É, você pode baixar aí no seu celular e você só vai pistolar o QR Code aí e ele já vai transferir o satoshis pra você, pra sua wallet. Então a Zibidi é uma. Pode ser o Bitcoin Lightning Wallet. É, Wallet of Satoshi, Breeze Wallet, Blue Wallet, Moon Wallet. Cara, qualquer wallet compatível com a Lightning Network. Tá? Então parabéns, você é o feliz ganhador aí de 2.159 satoshis. E pode ser que no futuro eles sejam muito úteis. Tem que ter uma wallet Lightning. Isso, tem que ter uma wallet na Lightning. Exatamente. Mas aí é só... Parece que a Exodus tem TB agora. A Exodus também tem? A Exodus também tem Lightning? Legal, hein? Legal. Ah, e não vai nessa do chat não, que tá falando aí pra usar... Pode usar só a wallet deles não, tá? Não entra na do chat não, que já viu, F. F, perde seus bitcão aí fácil. Se deixar na do chat, meu amigo. Deixando na do chat já é, Elvis. Né? É, mas é sempre bom avisar, né? A gente avisa porque a gente ajuda ele. É, o chat é super bonzinho, cara. O chat é maravilhoso. O chat é muito legal. Galo pira.
É, o galo pira, né? É, tô vendo. Então tá, galera, ó. Ficamos por aqui. A regra é colocar o link aqui, senão vai ser banido. Olha só os caras, olha o chat alastrando, né? É. Então, galera, ficamos por aqui com mais um Morning Crypto. Então, compensou. Ontem não teve, hoje teve em dobro quase, né? Não confie nesse teto, tem uma paraguaia que fala guai. Ah, é? Não confia no chat, não, cara. Tem uma paraguaia que fala uai. Você vai confiar numa paraguaia que fala uai, cara? É muito errado. Sabe o que é pior? É uma paraguaia. Paraguaia. É uma paraguaia. Paraguaia. Falseta. Paraguaia. É só... Não é possível, cara. Paraguaia que fala uai. Você tem que desconfiar. Você tem que desconfiar. É dose, cara. É dose. Tá? Então é isso, galera. Ficamos por aqui. Obrigadíssimo pela sua audiência. Obrigado por quem ficou até agora. Obrigado pelas mensagens. Original obrigado pelos... Patron. Original patrão. Original patrão, né? Obrigado aí por todas as subs, os subgifts que rolaram, tá? Cara, quanto drop de sub. Foi muito legal, muito bacana. Lembrando que assim que chegarmos a 100, a 300... tá aqui, né? Que é o... Tá na frente aí. Assim que chegarmos a 300 inscritos, sorteio de mais uma Ledger Nano X, que aí no BR tá no valor aí de R$1.500. R$1.500, tá? Então vai ter sorteio de mais uma. Já está encaminhada, já estamos com 57%. Criptomoeda. Se você curtiu esse conteúdo, deixa seu follow, Bitcoin. Deixa sua inscrição. Criptomoeda. Ajudar o canal. E é isso, galera. Se cuidem. Lembrem-se que estamos numa pandemia ainda. Juízo aos seus investimentos. Até amanhã. Amo vocês. E tchau. Criptomoeda. Pan, Shiba Inu. Que é isso? Criptomoeda. Polegar para baixo. Pele morena. Clara Ufa. Galo pera dedão para cima, mãos aplaudindo. No God! No God, please no! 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 Criptomoeda. Bitcoin. Que é isso? Criptomoeda.